Conselho instituiu, em 2014, a Política Nacional de Responsabilidade Socioambiental da Justiça do Trabalho, que, dentre outros objetivos, se destina a promover o valor social do trabalho e a dignificação do trabalhador. O objetivo do CSJT é que esta política, a exemplo do Programa Trabalho Seguro, que colabora para o combate às doenças do trabalho, atue como referência para que os tribunais regionais do trabalho elaborem políticas próprias que articulem direitos humanos, práticas internas do trabalho, meio ambiente, práticas leais de operação, questões relativas ao usuário cidadão e envolvimento e desenvolvimento da comunidade. Vamos ao VT. É o CSJT Informa. Por meio deste canal, vamos informá-lo sobre os principais fatos e temas de interesse do Judiciário Trabalhista de primeiro e segundo graus. Você conhece a Política de Responsabilidade Socioambiental da Justiça do Trabalho? Em 2014, o Conselho Superior da Justiça do Trabalho e o Tribunal Superior do Trabalho se tornaram pioneiros no Poder Judiciário ao instituir a Política de Responsabilidade Socioambiental da Justiça do Trabalho. Com a política, a JT integra iniciativas dos tribunais e varas na promoção da cidadania e da responsabilidade socioambiental e estimula o desenvolvimento de práticas sustentáveis, o compromisso com o trabalho decente e o comportamento ético. Por isso, é importante destacar que fazemos a Justiça do Trabalho responsável do ponto de vista socioambiental quando conciliamos, julgamos e executamos sentenças, fiscalizamos construções e instalações tecnológicas e prediais e educamos para o trabalho legal e seguro. Ao reestruturar arquivos de processos trabalhistas, participar como signatários de pactos globais de proteção da sociedade e do meio ambiente e garantir a qualidade e o fluxo das informações institucionais, praticamos a nossa responsabilidade. Assim, somos responsáveis quando aliamos julgar e gerir ao processo de prestação jurisdicional. Mas podemos continuar avançando. E para isso, em 2015, o CSJT formou o Comitê Gestor de Responsabilidade Socioambiental, encarregado de revisar e atualizar a política, organizar a troca de informações e fortalecer a produção de novos conhecimentos destinados à gestão de programas. Participe desta ação de alcance nacional e seja pioneiro no seu tribunal ou vara. Ou então, junte-se àqueles que já estão fazendo história. Para mais informações, entre em contato pelo endereço csjt@csjt.jus.br. Conselho Superior da Justiça do Trabalho. Administração Compartilhada da Justiça do Trabalho. Muito bem. Nós vamos, então, agora dar continuidade ao curso na sua última sessão, nessa quarta-feira à tarde. A previsão é que tenhamos uma apresentação inicial feita pelo professor Hudson de Araújo Couto, que vai ocupar o tempo das 14 horas às 16 horas. Em seguida, nós vamos fazer um intervalinho para razões fisiológicas e sem café, mas com... Depois vai ter um coffee and, como é que disseram aí?
E aí vamos ter um complemento final de avaliação e o doutor Sebastião vai coordenar e vai a doutora Morgana, já nos encaminhando para os finalmente do evento. E parece que há previsão de que até 17 horas, por aí, né? 17h30, cheguemos ao fim. E há um coffee and ao final. Alguns vão precisar sair correndo por causa dos seus horários, outros menos correndo, e outros que vão ficar por aqui. Então, a previsão, no momento, nós vamos passar então, para a sessão principal. Tem algum aviso? É o final? O café também? Ah, já, né? Antecipou meia hora. Obrigado, Rosa. Então, nós temos essa tarde, então, a alegria de agora ter esse tema, a alegria de ter o tema e de ter o palestrante qualificado para o tema, né? O pensamento causal entre doenças osteomusculares, entre parênteses, membros superiores e coluna vertebral, e trabalho. Conceitos, ferramentas e aspectos periciais na interface entre ortopedia, medicina do trabalho, medicina legal, perícia previdenciária e justiça do trabalho. Percebem que é um tema homólogo ao desta manhã, só que agora saímos do adoecimento mental e vamos para as doenças osteomusculares, que foram os dois temas escolhidos para, tomando em conta a frequência deles em todas as estatísticas de incapacidade, da previdência e também da demanda aos tribunais, à justiça do trabalho, desde as varas, primeira instância, até os tribunais regionais e até aqui o nível do TST. E também nas outras estatísticas de várias procedências, há uma coincidência de que são esses os dois problemas maiores e principais e mais complexos. Para esse tema, foi convidado o professor Hudson Araújo Couto, que está aqui ao meu lado, meu colega e amigo há muitos anos, e ele é médico pela Faculdade de Ciências Médicas de Minas Gerais. Obrigado. Ele é médico trabalho pela UFMG no ano 75, especialista em medicina do trabalho pela ANANT AMB em 1989, doutor em administração pela Faculdade de Ciências Econômicas da Universidade Federal de Minas Gerais no ano 2000, com a tese sobre, abre aspas, fenômeno Laird-Dort no Brasil, dois pontos, natureza, determinantes e papel das organizações e dos demais atores sociais para lidar com a questão, fecha aspas. Membro titular da Academia Mineira de Medicina desde 2011, atualmente é professor de fisiologia do curso de graduação e coordenador da pós-graduação em Medicina do Trabalho da Faculdade de Ciências Médicas de Minas Gerais. Autor de diversos livros na área de saúde ocupacional, medicina do trabalho e ergonomia. E tem uma intensa produção, tanto na atividade privada como consultor, quanto à vida associativa em nível local, no estado de Minas Gerais, na AMINT, Associação Mineira de Medicina do Trabalho, a qual ele está vinculado desde que ingressou na área, tendo ocupado vários cargos. Atualmente é vice-presidente, não é isso? Já foi presidente e várias vezes, diretor científico, e tem uma intensa dedicação local e uma dedicação nacional à Associação Nacional de Medicina do Trabalho, a ANANT, da qual também já foi, ocupou vários cargos. Numa das gestões da minha presidência, ele foi o diretor científico. Atualmente, ele é o diretor, editor da Revista Brasileira de Medicina do Trabalho, da ANANT, e sempre presente em comissões e grupos de trabalho e todas as atividades associativas em nível nacional e nível internacional, ativo nos eventos e membro e ativo também na ICO, a Comissão Internacional de Saúde no Trabalho. Além disso, uma rede de ex-alunos e admiradores e fãs e clientes e outras. É muito grande a rede de seguidores do professor Hudson. Então, é um privilégio ter o Hudson, além de ser meu amigo. Ele aceitou vir e vai ter agora esse horário até as 16 horas
para discorrer esse tema, cujo esquema foi distribuído, acabou de ser distribuído para vocês acompanharem o esquema total. Haverá um outro formulário depois, só na hora, mais tarde. É, né? Mais tarde. Mais tarde, que vai complementar ou vai ser o foco de uma das partes da sua apresentação. Nós vamos... Hudson, você prefere que haja perguntas no decorrer ou... Ou no final? Não, eu vou escalonado. Bom, aí você informa. Bom, o horário é seu, a tribuna é sua e essa classe, essa turma muito qualificada está à sua disposição e ávida para ouvi-lo. Muito bem, pessoal, boa tarde. Vamos com energia, gente. Boa tarde. Aê! Aí, geralmente, a gente faz no início da tarde um aquecimento, né? Mas eu vi que está muita gente com o notebook já ligado, então a gente vai dispensar. Esse horário é um horário crítico, a gente tem que começar com boa energia, porque é a hora do parassimpático. E o que, que o parassimpático faz no nosso organismo? A gente acabou de ter esse belo almoço aqui, né? Ele manda o sangue para o intestino, para o estômago e para o intestino, e aí costuma faltar para o cérebro. Então é hora de uma certa sonolência, a gente sabe disso. Então, assim, nós não vamos fazer aqui, porque tem muita gente aí com dificuldade por causa das pranchetas de notebook, mas a gente sempre recomenda que no início da tarde você faça um simples exercício, que seria isso aqui, ó, 30 segundos, horizontalizando as coxas, você ativa o sistema nervoso simpático, aumenta a sua frequência cardíaca, aumenta a sua pressão arterial, joga uma substância chamada adrenalina e uma outra chamada noradrenalina. Que vamos fazer? Vamos lá. Vamos lá, isso aí. Ok, então esse é... São 30 segundos só, jogando no sangue adrenalina, que vai aumentar a frequência do coração e a pressão arterial, aumenta sim, tá? E a noradrenalina, que além de aumentar a pressão arterial, tem o efeito de aumentar a velocidade das sinapses no sistema nervoso central. Então é muito útil, ok? Já fizemos os 30 segundos. Agora, um outro exercício muito interessante para quem vai ficar muito tempo sentado. É esse aqui, o alongamento do futebol, mas sem apoiar na cadeira. Isso porque você está... Quem vai ficar muito tempo sentado, como vocês, na profissão de vocês, vocês têm tendência a encurtamentos musculares. Então, isso é muito útil, tá? Você fazer isso. São 30 segundos e mais isso aqui. Tá? Ginástica laboral, tá? E aí, você consegue um outro efeito. Você deve estar percebendo o alongamento da panturrilha, mas tem um outro efeito importante de não apoiar. É que você tem estímulos proprioceptivos na coxa que está tensionada. Isso aí sobe para o cérebro, para uma área chamada SRA, Sistema Reticular Ascendente, que bombardeia o cérebro com estímulos. Então, são técnicas extremamente úteis, né, para manter vigília simples. Um minuto e meio. Ok. Mas Hudson, eu tinha ouvido aproveitando a deixa, como nós temos muitos desembargadores aqui, eu fiquei refletindo aqui que eles fazem sempre lá nos tribunais, eles acordam, né? Todo dia tem acordo. Acordam, né? Acordam. Por isso que não estão dormindo aqui agora. Tá certo. E os juízes querem chegar lá também, querem também fazer acordos. Ok. Muito bem. O que é o nosso tema? O nosso tema é o problema mais prevalente que existe no mundo do trabalho. Transtornos musculoesqueléticos. Tá? Isso aqui só para a gente ter uma abordagem. Quem aqui que já teve, dessas são aproximadamente 70, 80, quem aqui que já teve uma dor lombar forte por uns 5 dias? Olha aí. Então, isso aí você tem que entender, tá? Tem que entender o seguinte, gente. Nós temos 208 ossos e 565 músculos para doerem. É danado.
Isso é dor muscular, dor muscular, que de vez em quando é muito forte, como uma lombalgia, que é essa que eu falei de uns 5 dias, tá? Tem que entender isso. E isso é acentuado, será acentuado, se a condição biomecânica não for adequada, ok? Então, aí é um ponto importante. Quando a condição biomecânica está adequada, não é problema. Ainda no almoço eu conversava com um colega, né, juiz lá de Pernambuco, quem que estava falando lá, vocês dois, né? Teve um outro que falou, é isso, falou do problema da sua cadeira, não é isso? Então ele estava mais ou menos falando do nexo com o trabalho, de uma situação que ele não tem, ele tem uma cadeira baixa, né? E a mesa não é regulável, tem uma quina viva, eu estava comentando como é que é o posto de trabalho. Mostrando que muitas vezes, se a condição de trabalho não for adequada, pode vir o transtorno. O que mais nós estamos falando, gente? Nós estamos falando de um negócio sério chamado hérnia de disco. Hérnia de disco. Quem aqui que conhece alguém que teve hérnia de disco, conhece alguém, não de processo, tá? E que depois da hérnia de disco nunca mais foi o mesmo em termos de capacidade física. Quem conhece? Isso aí. Aí eu posso perguntar para vocês, né? Quem aqui que já teve hérnia de disco? Quem? Pergunto para os colegas aqui que já tiveram hérnia de disco. Eu me coloco aqui também, tá? Dói muito esse negócio, gente? Uma vez eu perguntei assim, a pessoa falou assim, olha, dói até a alma. Dói até a alma. A tal da hérnia de disco, você tem que entender. O que é a hérnia de disco? É a compressão do nervo ciático, né, o outro lá perto, por um disco intervertebral que sai do lugar e pega o nervo. Então, vamos entender. Estrutura mais frágil do nosso organismo com 6 letras. É medula, medula espinhal. Não tem nada tão frágil quanto essa estrutura. Nós já vimos pessoas com paraplegia, com tetraplegia, sabemos disso. Tá? Segunda estrutura mais frágil do nosso organismo com 5 letras. Nervo. Nervo. Então, quando o nervo é acometido, né, você tem dores fortes, importantes. Tá? Que é isso aí que nós estamos falando. Muitas vezes, em função de... Foi do trabalho ou não foi do trabalho, nós vamos falar sobre isso aqui. Tá? Assim, com muito critério. Mas, assim, tendo sido ou não tendo sido do trabalho, a pessoa, depois de hérnia de disco, ela volta a ser o que era em termos de capacidade funcional, se nós fizermos melhorias nas condições de trabalho. Entendeu? Você só tem que entender. Né? Eu estou aqui, já tive hérnia de disco, foi 2009, outubro de 2009, e estou muito bem, mas me cuido e sei que existem coisas, né? Por exemplo, meu posto de trabalho tem que ser especial, eu tenho um EPI que eu uso, né? Que é uma almofada, porque é terrível, uma cadeira de aeroporto, para quem já teve hérnia de disco, é terrível. Então, tem uma almofada. Então, são algumas adaptações que você tem que fazer no sentido de ter um negócio importante chamado capacidade, tá? Funcionalidade. E é por isso que hoje nós falamos muito de classificação internacional de funcionalidade, né? Que a Organização Mundial de Saúde fala. Tá? O que mais que nós estamos falando na nossa fala, gente? O que é o nosso assunto? É um conjunto de acometimentos em membros superiores, antigamente chamados de LER, tá? Lesões por esforços repetitivos, muito mais bem, muito melhor chamado de DORT, distúrbios osteomusculares relacionados ao trabalho. Depois a gente vai explicar por que dessa diferença. Tá? E que nós poderíamos, de forma bem simples e bem brincadeira, dizer que é, na verdade, o time de futebol da Iugoslávia. Tá? Ou, hoje em dia, da Sérvia e da como é que chamou? Da Croácia, né? É o Milosevic, né? É o Petkovic, né? Mais outro, o Muldrit, que lá do que na verdade são as tendinites, as tenossinovites, as neurites. O que é isso? São acometimentos de membros superiores. Tá? Membro superior é uma ferramenta extraordinária, fantástica. Tá? Mas que, se não for bem usada biomecanicamente, também pode acometer. O que a gente fala que é miosite? É o primeiro do time. É inflamação de músculo. Qualquer desses músculos dos membros superiores pode inflamar. Nós temos miosite. Né? O que é a tenostendinite? É a inflamação do tendão. A inflamação do tendão, fundamentalmente, né, o músculo ele não termina no osso. Ele começa em um tendão, que vai até um osso, e ele vai a determinada massa muscular e ele termina em outro tendão. A inflamação do tendão é tendinite. Aqui no punho, né, esses tendões são cobertos por uma membrana chamada membrana sinovial. Então é tenossinovite. Aqui na palma da mão existe uma fáscia chamada fáscia palmar, fasciite. Aqui no ombro tem uma bolsa
Essa bolsa pode inflamar, chama-se bursite. Pode ser aqui e aqui no cotovelo. Aqui é bursite subacromial, no cotovelo é bursite olecraniana. E temos ainda a inflamação de nervos. São três nervos aqui dos membros superiores. Um se chama mediano, outro chama radial, outro chama ulnar. Né? A inflamação do nervo é neurite. Nem sempre você tem ite, às vezes você tem ose. Ose, em medicina, significa degeneração. Então, você pode ter uma tendinite, tendinite punho, cura com 15 dias. Tendo sinovite punho, cura com 15 dias. Uma tendinose gera uns 9 meses de recuperação. Mas nós temos que ter assim, muito claro, que é uma coisa assim que não faz sentido você ter um grande número de aposentados por lesões que não têm essa gravidade toda. Você vai dizer o seguinte, o que é grave? O que é grave em membros superiores? Eu diria que o que é grave em membros superiores é o paciente muito mexido. Tá? A gente chama isso de... Como é que a gente fala? Quando muito médico mexe, no final tem uma... Iatrogênese. Então, um indivíduo muito mexido, que já foi feito cirurgia aqui e ali, punhado de coisa, né, teve uma lá em Santa Catarina, tinha um hospital lá, que o sujeito chegava no hospital, né, com queixa de dor, no dia seguinte era submetido a cirurgia de síndrome do túnel do carpo. Que coisa! Aí vai ficando mexido, mexido, mexido. Isso é grave, aí vira grave, entendeu? O que é grave em membros superiores? Né? Nem a síndrome do túnel do carpo, tão famosa, que até todo mundo, alguém aqui tem parente que tem síndrome do túnel do carpo, que deixa os objetos caírem. Tá? Nada disso é muito grave. Então, grave é iatrogenia. Tá? Paciente muito mexido. E grave é um outro negócio que é muito interessante, chamado paciente com dor crônica. Nós vamos falar um pouco sobre isso aqui no final, que é quando a pessoa vivenciou dor, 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 dor. E o nosso cérebro tem uma característica interessante chamada plasticidade. E no final das contas, impregnou no cérebro aquele negócio da dor. E no final das contas, a pessoa muda de nome. Ela que se chamava Maria das Graças passa a se chamar Maria das Dores. Entendeu? E é dificílimo. Isso é grave. Isso é grave, sem dúvida nenhuma. Porque às vezes a pessoa já não tem nenhuma inflamação, mas pela característica de plasticidade do cérebro, aquilo já impregnou de uma forma que no final das contas é dor, e ela só conversa sobre dor, é dor, dor. Né? Vem associada à depressão, muitas vezes, à angústia, entendeu? Porque mexe muito com coisas importantes, capacidade de trabalho. Nossa capacidade de trabalho está muito relacionada à nossa cabeça, nosso aqui, e o pessoal, em geral, às mãos, aos braços. Toda vez que você compromete essa capacidade de trabalho, você mexe com alguma coisa muito complicada. Então é disso que nós vamos falar, mas falar assim, qual é o nexo do trabalho com isso? É isso que nós vamos falar, ok? No final, nós vamos discutir alguns aspectos importantes. O nosso plano de apresentação são 4 momentos. Primeiro, a necessidade de definição quanto à existência ou não de risco ergonômico. Segundo, as ferramentas de identificação das situações de risco ergonômico. Nesse ponto, eu vou dar uma pausa e nós vamos ter perguntas, tá? Depois do primeiro e segundo blocos. Depois, nós vamos ter assim, o grande corpo da nossa apresentação, que é fluxograma para definição do risco ergonômico com base em critérios científicos. Então, nós diríamos que a ergonomia e os transtornos musculoesqueléticos estão um ponto assim, bem mais adiantado que os transtornos mentais. Porque nós temos muitas ferramentas, ferramentas que, se bem usadas, vamos dizer o seguinte, aqui o trabalho pode ter, aqui o trabalho foi um fator importante ou aqui não foi. Nós vamos mostrar isso para vocês, com muitos critérios interessantes, com exemplos. Tá? E aqui nós vamos dar um outro ponto para perguntas, na hora que terminarmos esse bloco, e depois mitos e fatos quanto à existência ou não de risco ergonômico e o trabalho como causa de doenças osteomusculares. Na hora que nós terminarmos aqui, aí teremos as perguntas finais. Tá ok? Então, eu vou alternar um pouco aqui e lá, por causa que o salão é ótimo, né? Mas apresenta para o apresentador um probleminha de ergonomia. Qual que é o problema de ergonomia? Ou eu estou lá, né, e a apresentação está aqui, ou eu estou aqui e a apresentação está lá, mas tem hora que eu tenho que ir lá para poder clicar no hiperlink, tá? Então a gente tem assim, algum tipo de movimentação. Ok? Muito bem. Primeiro ponto, necessidade, primeira parte, necessidade de definição quanto à existência ou não de risco ergonômico. Ergonomia, o que é ergonomia? Ergonomia é adaptação do trabalho às pessoas. 5 palavras. Vamos lá? O que é ergonomia mesmo? 5 palavras? Adaptação do trabalho às pessoas. Não é adaptação das pessoas ao trabalho. Isso é um conceito superado. Ergonomia é adaptação do trabalho às pessoas. Visando a 3 objetivos. 3 objetivos.
aumento de produtividade. Preste atenção. Segundo, conforto. Terceiro, segurança. Então, qual que é o principal objetivo da ergonomia sem hipocrisia? Principal objetivo da ergonomia sem hipocrisia? Aumenta a produtividade, né? Para qual que é o principal objetivo do PJE? Aumento de produtividade, sem dúvida nenhuma. Nós temos que falar sem hipocrisia. A ergonomia quer que as pessoas tenham uma produtividade muito boa, tá? Mas tem que ter duas características complementares. O que é? Conforto e segurança. Conforto e segurança. Tá? Aí aparece uma coisa interessante. Nós temos que definir se o trabalho tem risco ergonômico ou não. Isso é trabalho dos profissionais. Meu trabalho, de peritos. Tá? Trabalho meu. Né? Sou muito chamado nas empresas por isso. Por que que é isso, gente? Porque o gerente de uma fábrica, tem direito de saber isso. Ele quer implantar uma metodologia, ele quer implantar um sistema que funcione, que dê bom resultado. Ele precisa saber o seguinte: o que eu estou implantando nesse ritmo, nessa velocidade, isso pode trazer problema para as pessoas? Sim ou não? Porque se for não, sinal verde para ele, ok? Se for sim, está trazendo problema, ele tem que mudar o sistema de trabalho dele. Coisa muito clara, tá? Então nós temos a necessidade de uma classificação de risco ergonômico em esses momentos. Na conclusão de uma análise ergonômica, toda análise ergonômica tem que ter definição. Esse trabalho tem risco ergonômico ou não tem risco? É isso aí. Segundo, uma informação clara e objetiva ao gerente do processo. Terceiro, as mudanças previdenciárias, a inversão do ônus da prova. Tá? Se você tem uma situação que, pelo CNAE da empresa, o NETEP previu que aquele afastamento é B91, mas a análise ergonômica mostra que não tem risco ergonômico, é claro que tem que ser muito claro para que a empresa, por meio do seu jurídico, conteste a previdência social nesse B91. É direito, direito, ok? Na certificação de ergonomia, as entidades certificadoras que vêm ao Brasil, né, OSAS 18.000 e outras, querem saber qual é a classificação do risco ergonômico, se tem ou não. Elas vão exigir que as empresas tenham planos de ação se tiverem risco ergonômico. Gestão de risco ergonômico, a finalidade nós chamamos mais nobre, seria o quê? Uma empresa tem um mapa dos seus riscos ergonômicos e programa o seguinte: em 2016 vamos resolver esses, em 2017 vamos resolver esses. Isso é legal, muito interessante. E por último, em processo de reparação pelo dano. Em processo de reparação pelo dano, que aí agora nós chegamos aqui na esfera dos senhores, tá? Aí nós temos que ter muito claro aquele trabalho, aquilo que o trabalhador teve, que atenção, hein? Um terço desses transtornos que nós estamos falando, um terço são do trabalho. Outro, um terço não tem nada a ver com o trabalho. Né? Minha hérnia de disco tem nada a ver com o meu trabalho. Entendeu? E outros, um terço, são complexos. Nós precisamos saber o seguinte, qual que é a chance de nós termos tido o trabalho na origem daquele transtorno. E aí, nesse caso, você pode falar assim, é causa ou com causa? Né? E o problema sério para nós significa o seguinte, para nós, né, seja causa ou com causa, não tem nenhuma segurança. A única segurança que nós temos nas empresas é dizer o seguinte, olha, esse trabalho não tem risco ergonômico. Pronto. Porque enquanto nós não tivermos essa certeza, ou é causa ou é com causa. Entendeu? Ou é causa ou é com causa. Está ok até aí? Muito bem. Aí, nós temos algumas dificuldades na caracterização do risco ergonômico. Está as transparências aí direito, então está para acompanhar, né? Muito bem. Ao final, né, eu já prometi para... Esqueci o nome dela. Vou passar o pendrive, ela vai disponibilizar o arquivo PDF para os senhores, ok? Chamar vocês, tá, gente? Porque eu acho que só tem um aqui que é mais velho do que eu. É o Renê. Tá certo? Só você. Atenção, o problema sério que nós temos é a proibição de pesquisas invasivas. Teve um autor que já fez isso. Né? Lá na Suécia, chamava-se Nachenson, morreu 2 anos atrás, cara brilhante, ele e um tal de Anderson colocaram, né, um strain gauge na ponta de uma agulha de pele dural e colocaram no disco das pessoas vivas. Nossa, o mundo caiu, ferveu em cima deles. Tem um sujeito lá da Califórnia chamado David Rempel, que ele coloca um medidor de pressão no túnel do carpo, para poder ver a pressão no túnel do carpo das pessoas. Isso é mais ou menos proibido, tá, gente? Proibido. A gente não faz pesquisa invasiva, não. Mas o que a gente faz são outras coisas que nós vamos ver para vocês. Né?
E aí nós temos, então, a dificuldade de isolar o fator ergonômico da pesquisa, com certeza, porque o que é do trabalho, o que, é que não é? A pessoa tem um posto ruim do trabalho, mas tem um posto ruim em casa também, no seu trabalho com o computador? Como é que, em que grau que isso foi acometimento do trabalho ou não? E aí nós temos o risco do maniqueísmo. O maniqueísmo é um problema, né? Chama o seguinte, tudo é do trabalho. Ou, o outro lado, nada é do trabalho. Entendeu? Então, isso é um problema. Eu acho que eu não vou falar sobre isso, não, porque os senhores sabem muito bem. Vamos colocar algumas linhas a respeito disso. Como solucionar? Uma avaliação ergonômica por critérios científicos. Atenção em ciência, por favor. Ciência, né? E critério epidemiológico. Nós vamos falar sobre os dois. Tá? Muito bem. Aí a classificação de risco. O que é a classificação de risco? Classificação de risco, tal situação tem ou não tem risco ergonômico? Nós temos, então, 5 categorias. ATN, INPE, DDF, R e AR. Tá? Isso aqui é quem é que propõe isso? Uma pessoa chamada Hudson de Araújo Couto, com muito orgulho. Tá? Por quê? Porque tem que ser, você tem que ter. Se alguém falar assim, ah, e tal, não tem, não pode classificar risco ergonômico, isso aí, o ser humano, ele, cada um é diferente, nós vamos voltar para a Idade das Trevas. Entendeu? Aí, se você quiser ver o filme sobre isso, filme ótimo sobre isso, chama-se As Bruxas de Salem. As Bruxas de Salem é ótimo. Né? Então você vai ver o seguinte, se você não procurar um critério que resista à ciência, aí você vai voltar para a Bruxa de Salem. Veja o filme. Tá? ATN, o que é ATN? Ação técnica normal. O que, que os senhores estão fazendo aqui agora? Ação técnica normal. Vocês estão, vou falar vocês, tá, gente? Vocês estão assistindo a uma aula. Estão sentados num auditório bom, com uma cadeira razoável. Tá? Ação técnica normal. O que, que eu estou fazendo aqui agora? Falando para vocês, ação técnica normal. Temos que entender isso. Existe isso, por favor? Existe. Ação técnica normal. O nosso colega que estava conversando na hora do almoço, né? Na cadeira ruim sua lá, provavelmente não é ação técnica normal, não. Ele estava falando da cadeira dele, que é muito ruim, né? Que o posto de trabalho ruim, entendeu? Ele estava falando de quina viva, provavelmente não é ação técnica normal, não. Tá? Aí, o que, que é uma ação técnica normal? A essência da classificação como ação técnica normal, quando 90% dos trabalhadores comuns, de qualquer idade, de ambos os sexos, conseguem fazer sem dificuldade. A ergonomia trabalha com essa segurança, 90%. Se for mais que 90%, melhor. Mas tem que ser 90% para a gente dizer que é ação técnica normal. Ok? Muito bem. A seguir, nós temos INPE. E o que é INPE? É improvável, mas possível. Você tem que entender isso. O mundo vive em INPE. Hoje à noite eu vou voltar para Belo Horizonte. Pergunta que eu faço para os senhores. Eu vou de avião. Estarei em risco quando estiver no avião? Resposta? Não. Como sim? Se eu tivesse com sim, eu seria injusto com a minha esposa e com meus filhos de estar numa situação de risco. É improvável, mas possível. Entendeu? E esse é um ponto importantíssimo de você entender. O inglês tem uma palavra para isso, o português não tem. O inglês chama-se, isso aí chama-se hazard, H-A-Z-A-R-D. Se você pegar o dicionário inglês e for ver o que, que quer dizer hazard, vai dizer o seguinte, a chance to occur, although the expect is not to occur. O que, que é isso? Há uma chance de ocorrer, embora o esperado seja não ocorrer. Isso vale, o mundo vive em INPE. Qualquer empresa, outro dia eu tive a oportunidade de fazer um treinamento espetacular para uma empresa de Minas Gerais, chamada Assominas, Use Minas. Eu não conhecia nada, embora seja de Minas Gerais, não conhecia nada de processo siderúrgico. Gente, processo siderúrgico é hazard. É o tempo todo. Entendeu? Fiquei impressionado. E como é que a gente evita que seja risco? Na segurança, por bloqueios, por barreiras. Tá? Em ergonomia, por mecanismos de regulação. Então, vamos entender o que é isso. Essência da classificação INPE. Quando há exigência, mas a existência de mecanismos de regulação, reduz seu impacto sobre o trabalhador. Eu vou dar um exemplo daqui a pouco para você entender assim, muito bem o que é isso. Tá? Daqui a pouco você vai entender. Mas qual que é o principal mecanismo de regulação que nós temos? Alternância de função. Qual que é outro mecanismo importante de regulação que nós temos? TRF, tempo de recuperação de fadiga. Entendeu?
Qual é outro mecanismo importantíssimo de regulação que nós temos? Flexibilidade. Lembra sempre que existe a palavra que mais parece com ergonomia, é flexibilidade. Flexibilidade. Entendeu? Então, nós temos mecanismos de regulação. Um trabalhador que trabalha em um determinado ritmo, em determinada fábrica, mas que ele tem os seus TRFs, né? Tudo certinho, né? Ele não vai ter risco, embora esteja na exigência biomecânica. Né? Você que trabalha no seu escritório, trabalha como magistrado, tá? Com a demanda que eu sei do PJE, como que, né, intensificou o seu trabalho. Se você tiver flexibilidade de a hora que começar a doer as costas, começou as costas a doerem, os seus braços começaram a doer, você para um pouco, levanta, tá, faz uma ginástica, né, você não vai ter lesão, você está em IMP. Se você não tiver essa flexibilidade, aí pode aparecer o risco. Etapa seguinte. Existe uma etapa seguinte, que se chama DDF. E DDF é desconforto, dificuldade ou fadiga. Você imagina se o ar-condicionado aqui não estivesse funcionando. Todos nós estaríamos em desconforto, né, e fadiga. Mas não necessariamente risco. Não necessariamente risco. Aí daí para frente nós temos as duas categorias. R, o que é? Risco. E o que é AR? Alto risco. Alto risco. Qual que é a diferença entre risco e alto risco? Risco e alto risco é o seguinte. É quantidade de população acometida e tempo de acometimento. São só esses dois critérios. Okay? Como é que eu sei que uma situação de exigência biomecânica do trabalho, né, é alto risco? Fala assim, cadê o pessoal? Olha, tá, de tantos, tem tantos afastados da Previdência Social. Provavelmente é alto risco. Tá? Não, de vez em quando afasta um depois de muito tempo. Provavelmente é risco. Mas a gente sempre considera que se o trabalhador está sentindo dor, e não tem o seu mecanismo de regulação, já é risco, hein? Observe bem, já é risco. Então, nós somos tão rigorosos a esse ponto de dizer é risco. Então, essa classificação é uma classificação muito útil para nós. E aí vem, então, os quatro fatores que determinam o risco ergonômico. Agora, eu vou contar o caso. Uma vez, me perguntaram o seguinte, ô Hudson, né, já tem algum tempo aí de carreira, né? Eu tenho 40 anos de formado, tá, gente? Nossa Senhora, que coisa, hein, Renê? Você tem 45. 44. Uma vez me perguntaram, né, ô Hudson, qual que é o pior trabalho que você já viu do seu ponto de vista de ergonomia? Eu vou dizer para vocês, o pior trabalho que existe, não é isso que eu vou citar, não, é a chamada limpeza do. Limpeza do. Limpeza do tanque de refusão numa fábrica de alumínio. Nossa Senhora, você não imagina o que é isso. Impregna lá nas paredes do tanque aquele punhado de borra metálica que fica grudado lá. O trabalhador tem que ir lá com a alavanca e chuchar aquele negócio num calor desgraçado, você pode imaginar. Mas não é isso, não. O pior trabalho que eu já vi foi fuselagem de avião. E o que é a fuselagem de avião? Fuselagem de avião é o seguinte, está lá o esqueleto do avião, parece um esqueleto de dinossauro num museu de história natural. Ele é cheio de estruturas metálicas e o trabalhador tem que fixar, né, as placas de duralumínio. Tem a marcação, tem os sargentos prendendo. E olha só, ele vem aqui assim, ó, com a ferramenta, né, que é chamada torqueadeira de impacto, a chave de impacto aqui que vem, pega aqui, tac, né, é um tac, tac, tac. Vai acompanhando o movimento do meu corpo. Tac, tac, tac. Tá. Depois, tac, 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 tac. Isso aí. O problema maior não é com ele, não. É com o sujeito que fica do outro lado com a espera. E o que é a espera? É uma espécie de ferramenta que pesa 12 quilos de aço maciço. Tá? E tem que ser de aço maciço. Para quê? Para dar contrapressão naquela presilha que vem. Tá? Aí fica lá. Assim, ó. Aí, tac, tac, tac. Imagina 12 quilos aqui na palma da mão. Tac, tac, tac. Na ocasião, nessa empresa, tinha 450 trabalhadores nessa função. Sabe quantos casos de acometimento que tinha? Não, faz uma ideia. 450? Não, nem tanto. Né? Pera aí. Nenhum. Aí você fala, pera aí, agora eu não entendi nada. Por quê? Porque para cada conjunto de trabalhadores, eram três. Um estava, né, na rebitadeira, o outro estava na espera e o terceiro estava descansando. E eles faziam o acerto, eles administravam isso.
Quem sinalizava o problema era que estava na hora, era o da espera, que era a tarefa mais crítica. Então, o da espera começava a doer os braços, começava a cansar, sinalizava o sujeito que estava na ferramenta, né? Passava para o outro, para a espera, e o da espera ia descansar. Entendeu? Então, assim, é importantíssimo você entender isso. E olha só que interessante. Vamos falar de um item chamado taxa de ocupação. Você já deduziu. Qual que é a taxa de ocupação desse indivíduo? Provavelmente é a coisa mais importante que você vai ter de ergonomia, que eu vou falar com vocês mais à frente. Qual que é a taxa de ocupação dessa pessoa em porcentagem? 66,6666, né? Uma pessoa que entenda de ergonomia iria olhar aquele negócio e dizer o seguinte: esse que está parado está em TRF. O que é TRF? Tempo de recuperação de fadiga. Okay? Por isso essa taxa de ocupação baixa. Se passar um consultor de produtividade lá, vai virar para o gerente e falar o quê? O pessoal está ocioso. Pode demitir uns 120. Aí o gerente vai perguntar: mas posso demitir? O trabalho vai sair? Vai. Aí ele demite os 120, daí a 3 meses o ambulatório está cheio de gente. Porque você tirou o mecanismo de regulação das pessoas. Está bem claro esse ponto, gente? Então, você tem que os 4 grandes fatores que determinam o risco ergonômico são esses aqui: a intensidade da exigência, a duração da exigência no ciclo, a frequência da exigência e a taxa de ocupação. É a taxa de ocupação. Ok? Tem que entender isso, é muito importante. Quem tem que entender são os senhores, não. Tá? É o perito, para poder dar um parecer abalizado para os senhores. Tá? Se a gente não entender isso, aí fica complicado. E é por isso que a gente tem essa frase de complementação dessa transparência. A definição, obrigado, Renê, a definição da existência ou não de risco ergonômico é uma tarefa de alta responsabilidade, porque envolve um monte de coisa, tá? Na qual se tem que aliar conhecimento científico profundo e uma capacidade de discernimento de sutilezas. Senão, sai coisa errada, sai tudo atravessado, sai. Não viu determinadas coisas, diz que não tem risco ergonômico. Não viu outras coisas, diz que tem risco ergonômico, sem ter avaliado taxa de ocupação, etc, etc. Ok? Muito bem. Então, é por isso que nós vamos entrar agora na segunda parte, que são as ferramentas de identificação das situações de risco ergonômico. Essas ferramentas de identificação de situações de risco, elas leiam de baixo para cima. Vai de uma análise macroscópica, até uma análise microscópica, até checklists, critérios semi-quantitativos, modelos e métodos quantitativos. Tá? Então, o melhor de tudo são os métodos quantitativos. O mais simples é a análise macroscópica. Então, nós vamos falar sobre todos eles, né? Sempre lembrando que tem um complemento aqui. A epidemiologia como critério auxiliar ao se estudar populações, o que é muito complicado num processo individual de reparação pelo dano. Eu entendo. Não dá para poder olhar o lado epidemiológico. Mas nós, em medicina do trabalho, nós dizemos o seguinte: senhor médico do trabalho, use a epidemiologia, use o risco relativo. Nós vamos mostrar o que é isso um pouco mais à frente. Embora em perícia seja muito complicado fazer isso, porque é uma pessoa reclamando, né? Então, você pode, eventualmente, ter uma informação sobre isso. Análise macroscópica. Análise macroscópica, a gente vê a pessoa tendo risco ergonômico, só de olhar. Por exemplo, o indivíduo está levantando, levanta, carrega sacos de 50 quilos. Saco de cimento, 50. Está lá o risco ergonômico, não tem dúvida nenhuma. Isso é macroscópico, é visível. O mundo civilizado fala em 25 quilos no máximo. Embora o artigo 198 da CLT, não é isso? Fale que é 60 quilos. Eu lembro da frase do Dr. Sebastião. Né? Isso é letra morta, né? Quando um código de leis desconhece uma realidade social, a realidade social se vinga desconhecendo o código jurídico. Né? Então, peraí, não adianta nada falar que está lá 198 quilos se o mundo sabe que é 25 quilos. Né? A Europa já trabalha com 25 quilos, tem 30 anos, gente. Tem 30 anos. E aqui no Brasil, eu sempre digo que se me dessem 2 dias de ministro do trabalho, eu faria a medida provisória da sacaria para que em 4 anos nós tivéssemos abolindo, tivesse tudo para 25 quilos, né? Proporia 20 quilos para poder chegar aos 25. Tá?
E segundo, faria a medida provisória dos ônibus. Né? Que coisa! Ônibus tinha que mudar. Ônibus com motor à frente não dá. Ônibus daquela altura não tem sentido. Né? Ônibus com câmbio manual e embreagem não tem sentido. Então seria uma medida provisória dos ônibus, né? Dos ônibus urbanos. Né? Mas divaguei um pouco. Mas é fácil ver que você tem o risco ergonômico numa análise macroscópica como essa. Em trabalho manual, você precisa de uma análise microscópica. O que é microscópica? Você tem que procurar ver sutileza. E o que é a sutileza no trabalho manual? Por exemplo, alguém tem uma canetinha desse tipo BIC aí para me emprestar só um instante? Olha aqui. Vamos supor que o trabalhador fez isso aqui, ó. Essa é a função dele. Fazer uma chamada montagem. A gente chama isso de montagem. Montagem é quando eu tenho um negócio chamado pino e eu tenho outro negócio chamado furo. É isso aqui. Terminou o trabalho dele? Não. Ele tem que fazer isso aqui, ó. Percebeu? Isso se chama assentamento. Eu tenho que ter olhos para isso. Olhos. Então, é por isso que eu falo que é uma análise microscópica, ok? Muito bem. A seguir, nós temos, obrigado, Renê, nós temos os chamados checklists. Os checklists, né, são RULA, RULA é Rapid Upper Limb Assessment, muito interessante, feito pelo pessoal do Reino Unido, né, com o Nigel Corlett à frente, né, não sei se ainda está vivo, mas brilhante, Nigel Corlett, né, Suzanne Rogers, não, olha, bacana o checklist dele, bacana, tá? Né, Couto, são 5 checklists, um tal de Couto, Couto sou eu. São, né, tá? OCRA, né, Occipint, Colombini, Risk Assessment, são checklists. O checklist, ele vale? Não e sim. Tem que entender isso. O checklist sozinho, ele não pode apontar que houve risco. Mas sozinho, ele pode apontar que não houve risco. Isso aqui é interessante. Aí agora eu vou me deslocar aqui só para poder mostrar para vocês, que tem um hiperlink aqui. Eu vou falar daqui um pouco. Olhem só esse checklist. Esse é um checklist de escritório. Deixa eu voltar aqui, tá, gente? Essa parte ficou prejudicada. Espero que os filmes não fiquem prejudicados. Tá? Mas assim, um checklist de escritório, ele tem, digamos, 60 itens, 70 itens. Você vai avaliar a qualidade da cadeira, você vai avaliar a qualidade da mesa de trabalho, você vai avaliar uma série de coisas. E no final, vamos supor que esse checklist falou o seguinte: esse posto de trabalho tem 90% de pontos positivos. Ora, eu sei que não tem risco. Ok? Eu sei que não tem risco. Agora, vamos supor que esse checklist mostrou que tem 45%. Ele vai me falar, uma condição ergonômica ruim. Isso é igual a risco? Não. Depende de eu ver a taxa de ocupação. Então, muitas vezes, nós vamos verificar que as pessoas têm condições de trabalho que não são tão boas e não estão em risco, porque a taxa de ocupação é baixa. Tá? Ou que elas têm uma outra característica importante chamada flexibilidade. Né? Elas podem levantar, elas podem sair, elas podem fazer uma outra coisa, entendeu? Então, são pontos importantes que deve ver. Então, esse é o checklist. Tá? A seguir, nós temos critérios semi-quantitativos. Né? Nós vamos mostrar um deles interessantíssimo para membros superiores, chama-se Muhlenberg, tá? E depois nós temos, né, os modelos. Modelo é das coisas assim, de alta sofisticação. Então, um modelo famoso que nós temos é o chamado 3D Static Strength Prediction Program. Vou mostrar como é que isso funciona. Equação do NIOSH, né, o nosso grande modelo, que foi extraordinário, nós vamos mostrar aqui para vocês. Né? E o TORTON, né, que é a comparação da taxa de ocupação máxima com a taxa de ocupação real, que é um modelo. Também vou mostrar isso para vocês, como que funciona. E aí nós chegamos nos métodos quantitativos, que são os melhores que existem. Eletromiografia de superfície, frequência cardíaca, metabolimetria e MAPA. MAPA é monitorização ambulatorial da pressão arterial. EMG de superfície. Os nossos músculos, todos os nossos músculos, eles têm um potencial elétrico. E quando eu meço esse potencial elétrico no trabalho, a gente sabe como é que está a exigência do músculo ou não. Por exemplo, isso aqui é um indivíduo trabalhando ao computador. Ele está com eletrodos ligados aqui no pescoço, tá? Nesse músculo trapézio. Então, está no outro aqui, chamado deltoide, no direito. Está tá no extensor radial do carpo e está no paravertebral. Todas essas informações vêm para o notebook, são coletadas em tempo real, e aqui na tela eu vejo como é que estão os músculos. Aqui a gente vê qual que é a exigência muscular. Essa aqui é a eletromiografia de superfície, por exemplo, na calibração de repouso. Tá? Atualmente nós utilizamos um equipamento feito no Rio Grande do Sul, de alta tecnologia. Tá? Então o que a gente vê é o seguinte: o potencial de repouso, né,
é tanto, mas é chamado potencial elétrico na CVM, contração voluntária máxima, 198 microvolts para o músculo extensor radial do carpo direito, que é o que faz a digitação, né? No deltoide, 241, que é o que faz isso aqui, no músculo trapézio esquerdo, 162, que é o do pescoço, e o músculo paravertebral foi 100. Esses dois músculos, esses quatro músculos são estratégicos para estudar aquela condição de trabalho. Dois são dinâmicos, que é esse aqui, o deltoide, é o extensor radial do carpo, que vai pegar a digitação, e outro que é esse aqui, o chamado deltoide porção anterior, que vai pegar esse movimento aqui. E dois são estáticos, que é o do pescoço e o das costas. Aceita-se que o trabalho é sem risco se nas atividades dinâmicas a pessoa estiver fazendo até 33% do máximo. E aceita-se que não há risco, né, das atividades estáticas se for 15%. Então a pessoa foi trabalhando, é caixa de banco, tá? Toda monitorada, conforme vocês estão vendo. E aí que o resultado, aqui vendo qual que é o resultado, e verificamos então o resultado. O extensor radial do carpo faz 23%. Tá? O deltoide anterior direito, 17%, são os dois dinâmicos. Podia ser até quanto que eu falei? 33%. O trapézio, 15%. E o paravertebral, 11%. Podia ser quanto? 15%. Então, esta situação de trabalho aqui, bem analisada, com aparelhos, tem risco ergonômico? Não. Ok? Então, esse é o chamado padrão ouro. Padrão ouro, toda vez que a gente tem exigência muscular, né? Então, a gente utiliza para diversas situações aqui também. Isso aqui é uma atividade de laboratório, o mesmo aparelho. Estava usando uma parafusadeira para fazer furos. Nós sabemos se tem risco ou não tem risco com base nisso. Então, essa é a eletromiografia. Essa é a metabolimetria. Metabolimetria, então, o indivíduo faz o trabalho, né, para a gente ver quanto dispêndio de energia o indivíduo está fazendo, né? Então, nesse caso, é um trabalho de retirada de produção de uma fábrica de arames farpados. Ele tira aqui e paletiza lá. Então, o indivíduo vai trabalhar com isso, né, e a gente verifica se tem ou não tem, né, as exigências, né, de dispêndio de energia. Vamos ver se o filme entra, tá, gente? Se não entrar, depois vou ter que ver o que, que eu vou fazer. Porque tem diversos filmes aqui no gatilho. Olha lá. Isso aí. Então, o indivíduo está fazendo essa atividade e nós estamos medindo o dispêndio de energia dele. Tá? Isso é padrão ouro. Padrão ouro. Aí a gente sabe se tem ou não tem a exigência. MAPA, monitoramento ambulatorial da pressão arterial. A pessoa trabalha, caixa de banco, trabalha sendo medida a pressão arterial de 10 em 10 minutos. E a pessoa anota o que está fazendo, se está fazendo a atividade que é fácil, moderado ou difícil. Fácil ou difícil, só nessas duas categorias. Aqui o traçado, traçado típico de MAPA normal, uma bancária, caixa, do sexo feminino, 29 anos, agência de grande movimento, no dia 4 de março de 2015. Essas linhas aqui são as linhas limítrofes, tá? De pressão arterial sistólica, né? Essa aqui de pressão arterial diastólica e outras variáveis. Qual que é a lógica disso, gente? A lógica disso é, se você está tenso, se o trabalho te ocasionou tensão, se tem sobrecarga mental no trabalho, olha, a pressão arterial sobe. Aí nós detectamos o aumento da pressão arterial, ou não. Ou não. Aí nós passamos a ter critérios objetivos de avaliação, tá? Nesse caso aqui, tranquilo, nada ultrapassou o 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 fatores que, se fossem ultrapassados, nós diríamos, houve sobrecarga tensional. Tá? Agora vamos ver. Dia típico de MAPA anormal, caixa, bastante relacionado ao trabalho, 7 de maio de 2015. Olha só, diversos 1, 2, 3, 4, 5 dos 11 fatores ultrapassaram o valor permitido, que está aqui em linha, e o próprio programa já assinala para nós em vermelho. Tá? Nesse dia, havia um número insuficiente de caixas no dia analisado, foi uma semana de muito movimento. Agora vamos ver a mesma senhora, a mesma trabalhadora, a mesma pessoa na semana seguinte, passada a sobrecarga do dia de maior movimento. Olha só, traçado absolutamente normal. Tá? Então, esses são os dados, né, que nós temos, e nós vamos então abrir aqui o espaço para até 5 perguntas antes da gente entrar na outra parte, fluxograma para definição do risco ergonômico com base em critérios científicos. 5 perguntas, por favor, só pedir para falar o nome e fazer a pergunta. Vamos lá. Diga, minha cara. Em causa própria. Uma vez eu tive dores na mão nas férias. E aí foi detectado que seria falta do movimento repetitivo.
Então, nunca mais ouvi falar, daí fiz umas fisioterapias, né? Fiquei. Fiquei imobilizada, mas a pergunta, né? Existe essa dor por falta do movimento? A pergunta dela é muito boa, porque ela vai remeter a uma outra pergunta. Como é que é o nome do seu nome? Valéria. Doutora Valéria, é o seguinte, isso vai remeter a uma outra pergunta, né? É possível que uma pessoa que, num exame, é o contrário, tá? Num exame demissional, que a gente fez o exame perfeito, está perfeito, né? Não tem nada, tá? Depois vamos comentar o que é um exame disso, tá? E depois vai falar assim, eu quando saí eu não tava normal, agora 6 meses depois eu tô com dor, foi o trabalho, entendeu? Isso não existe, gente. Nós temos que dizer assim, não existe o miasma da Ler, não existe o miasma do Dort, que está lá comendo a pessoa por dentro, não. Então nós podemos dizer com toda certeza, doutora Valéria, né, eu não sei o que aconteceu com a senhora. Mas não foi a falta do movimento repetitivo, não sei. Ok? Ok, mas eu acho que eu respondi, né? Segunda pergunta, meu caro. Eu sou Marco Antônio, juiz do trabalho, Mato Grosso do Sul, cidade de Dourados. Eu tenho uma situação lá que ocorreu o seguinte, os auditores fiscais do trabalho fizeram um curso do método OCRA e, com baseado nesse curso, fizeram uma planilha no Excel, filmaram o ambiente de trabalho em alguns setores, analisaram as ações técnicas e apontaram o grau de risco que o método oferecia, baixo, médio, alto, e praticamente interditaram a empresa toda, dizendo o seguinte, olha, você está com uma frequência de ritmo muito alta e você não pode trabalhar assim. E o senhor acabou de dizer aqui há pouco o seguinte, que só o checklist, quando ele aponta o risco, ele não é suficiente para dizer que o risco existe. Nesse caso, o que é que ficou faltando para dizer, olha, esse trabalho ele está além do tolerável, mesmo com o método OCRA apontando um risco alto? Eu não sei também, mas eu diria para você o seguinte, suponho, tá? Então, por exemplo, uma das coisas mais importantes que você tem, são 4 fatores que você tem para a definição de um risco ergonômico. É a intensidade da exigência, tá? O segundo é a duração da exigência no ciclo, terceira, a frequência da exigência, a quarta é a taxa de ocupação, ok? Eu não sei se foi vista a questão da taxa de ocupação. Quando se fala de taxa de ocupação, você tem que ponderar o que é o tempo de exigência e o que é o tempo de recuperação de fadiga. Eu já assessorei uma outra empresa lá da sua região, o pessoal foi a Belo Horizonte, e foi com base nisso que lá a gente, eles instituíram com muita responsabilidade, né, 2 períodos de descanso de TRF, né, de 13 minutos pela manhã, um pela manhã e outro à tarde, com redução enorme dos problemas. Então, quando você faz isso, por exemplo, você continua tendo a exigência, mas você eliminou o problema, por quê? Porque você passou a trabalhar no mecanismo de regulação. Esse é um primeiro, pode ter sido isso, tá? Segunda coisa, eu acho que o método OCRA ele tem limitação importante, principalmente na chamada falta toda vez que você tem um critério, que chama observacional, isso não existe em eletromiografia, tá? Eletromiografia, mapa, metabolimetria, esses que eu mostrei, isso é objetivo, tá? Mas toda vez que a gente tem a chamada técnica observacional, inclusive o método Thornton, que é de minha autoria, a gente tem que ter uma coisa importante chamada reprodutibilidade. Reprodutibilidade é uma pessoa faz uma análise, conhece o método, faz uma análise, uma outra que conhece o método, faz uma análise, tem que dar resultados semelhantes. E o grande problema que eu vejo é a questão de contar o número de movimentos. Eu sempre corri disso. Né? Quando eu fiz o meu curso no estágio em Milão, com a doutora Daniela Colombini, com o Enrico Occhipinti, né? Isso foi em 1997, eu vi qual era o esforço dele, aí eu fui para o outro lado. Por quê? Porque dá muito problema. E o problema que dá é o chamado... O que é ação técnica? Eu vou dar só um exemplo aqui para vocês entenderem. Vamos lá. Atenção. Olha só, para mim. Quantas ações técnicas eu tive? Esse aqui é o problema. Se eu levar para o lado de ação técnica, que está definido lá nos livros de métodos e tempo, alcançar, pegar, mover, pré-posicionar, né, montagem mecânica, montagem de superfície, né, usar, soltar, né, eu tive 4 ações técnicas. Alcançar, pegar, mover, pré-posicionar, ok? Soltar. Mas se eu levar para o verbo to grasp, to fetch, em inglês, eu só tenho uma ação técnica. Então, a contagem de ações técnicas é um problema. Okay? Então, pode ser que tenha sido uma contagem de ações técnicas excessivas também. Okay?
Então, pode ter sido isso. Terceira pergunta. Professor... Pois não, doutor Sebastião. Sebastião, de Belo Horizonte. Né? A questão é a seguinte. Na nossa vida prática, eu queria saber, para a gente tirar maior proveito dos estudos ergonômicos, eu queria saber o seguinte. Qual o percentual aproximado, razoavelmente arbitrado, de empresas no Brasil que faz isso? Porque é um estudo profundo, custa caro, exige conhecimento mais elaborado. Então, essa é uma questão. Qual a intensidade de empresas que já utilizam essa mensuração desse critério de avaliação? E outra coisa é a seguinte, isso é uma exigência... parece que a NR17 determina isso, né? Então, eu queria verificar que nós podemos passar a determinar que determinadas empresas apresentem análise ergonômica, se isso é usual no sistema, e como está avançando isso? É o seguinte, a análise ergonômica ela é exigida de todas as funções por duas entidades. Uma se chama Certificadoras de OSA 18.000, tá? E outra é Ministério Público do Trabalho. O próprio Ministério do Trabalho e Emprego não utiliza, não exige. E eles têm, inclusive, na chamada Manual de Aplicação da NR17, uma orientação para os auditores fiscais do trabalho, dizendo o seguinte, é para exigir naqueles pontos que você percebe problema. Okay? Então, nós, na nossa orientação, a gente diz o seguinte, se você mapeou que existem situações de risco ergonômico, tá, por critérios, tem que fazer análise ergonômica de todas, de risco e de alto risco. Okay? Agora, a questão é, qual análise ergonômica fazer? Porque é o seguinte, essa metodologia que eu mostrei, eu só mostrei aqui para poder mostrar para vocês que há ciência, mas nós raramente a fazemos, por causa dessa questão de dificuldade de recurso. Então, o próximo ponto no fluxograma, eu vou mostrar como que existem algumas ferramentas muito boas que são bem mais simples e que podem resolver a dúvida nesse caso, em cada caso. Nesse caso, que você tem que tomar cuidado, é a conversa do almoço, né, com a nossa colega estava falando, né, o problema é o seguinte, quem vai fazer isso? Tá? Uma perícia para poder ser bem feita, quem é a melhor pessoa para poder fazer uma perícia de ergonomia? Eu diria que são 4 pessoas. Né? Tem que ter um médico, com certeza, inclusive por causa de diagnóstico. Tá? Segundo, o fisioterapeuta é muito bom para poder fazer a chamada avaliação muscular. Quando você fala de fator biomecânico, o fisioterapeuta faz isso muito bem, tá? Desde que ele saiba algumas técnicas que eu vou falar aqui agora. Né? Terceiro, importantíssimo, né? Assistente social, por incrível que pareça, pode fazer muito bem uma avaliação de um item chamado o seguinte, capacidade, assistente social e psicólogo, tá? Para poder dizer o seguinte, que grau a pessoa está com a capacidade, até mental, para trabalhar. E outro ponto importantíssimo, o administrador. Você fala assim, desses 4, qual que é o mais importante? Eu diria, para Laird Dorst, é o administrador. Porque a grande maioria desses problemas que nós falamos são relacionados a fatores de organização do trabalho. Não é o fisioterapeuta nem o médico. Então, na verdade, é um trabalho interativo. Agora, o que é que a gente espera de um bom profissional, seja médico, seja educador físico, seja engenheiro de segurança, seja técnico de segurança, numa análise ergonômica para a justiça do trabalho, né, como membro de uma equipe, tá? É que faça critérios bem feitos, inclusive com coisas simples, que eu vou mostrar logo em seguida. Okay? Então, assim, sabemos que isso que eu mostrei para vocês é para conhecimento, mas que as pessoas não vão fazer direto. Não, uma análise dessa ela não é tão simples. Né? Embora algumas técnicas sejam simples. Mapa é uma coisa simples, bem simples. Tá? Tem que ser bem interpretado. Mas, assim, já nós vamos ver como que tem um conjunto de ferramentas bem práticas, que a gente pode, inclusive, né, vocês... Né, como juiz do trabalho, cobrar, falar assim, peraí, foi feito isso? Que critérios foi utilizado? Entendeu? Então, nesse sentido. Quarta pergunta. Sim, mas qual o número de empresa que já utiliza? Eu diria que tem evoluído muito. Né? Por exemplo, fazem lá curso conosco em Belo Horizonte, todo ano, muitas pessoas do Brasil inteiro levam isso, eu tenho notícia que eles têm praticado bastante. Eu só não sei te dizer quantos, tá? Que é muito difícil. Mas são conceitos assim que, por exemplo, é à medida que o pessoal estuda, que faz curso, né, aumenta, melhora o nível. Tá? Quarta pergunta. Não? Vamos seguir? Vamos seguir. Então, nós vamos agora para a parte do fluxograma para definição do risco ergonômico com base em critérios científicos. A outra folha que eu pedi para ser distribuída, vamos distribuir agora, pessoal? Porque esse gráfico aqui, tá,
mas que nós vamos por etapas, só que você vai receber uma folha inteirinha para você ir acompanhando em que ponto que nós estamos. Nesse ponto eu tenho que passar para lá, tá, gente? Porque nós vamos ver direto vídeos, etc. Vamos lá? Vamos distribuindo? Então, esse, vocês estão recebendo aí agora esse gráfico, né, esse fluxograma. Vamos aí? Apostos? Ou talento? Tá. Olha a pressão. Eu chamo isso aqui de bafo no cangote, Ana Cláudia. Vamos mais rápido aí. Conhece o termo bafo no cangote? É isso aí, ó. Mais rápido, mais rápido. Aí. Pronto aí, doutora? Doutora Morgana, aposta aí? Aposto, né? Dividindo? Faltou? Tá faltando uma aqui, ó. Então vamos lá? Uá, que engraçado, eu trouxe 80. Chegou. Bom, vamos lá. Atenção, vamos lá. Primeiro ponto, gente. Fluxograma básico para determinação do risco ergonômico. Começa com uma análise ergonômica. Então, existe técnica para fazer análise ergonômica. Não é o caso aqui de mostrar a técnica, mas esse tipo de coisa, doutor Sebastião, a gente treina e bate no Brasil inteiro com os cursos e com os livros, tá? Para o pessoal aprender a fazer boas análises ergonômicas. E, nesse caso, tem uma pergunta aqui, tá? Uma pergunta importantíssima. Seria o quê? Tá? Há alguma exigência física ou mental? Eu vou tirar mental daqui, tá? Nosso caso aqui é física, tá ok? Há alguma exigência física de altíssima intensidade? Se a resposta for sim, risco. Vamos diminuir a luz aqui da frente? Onde que diminui a luz aqui da frente? Vamos lá. Vamos lá. Ora, o que, que eu preciso para poder saber que há risco ergonômico? Nada. 60 quilos. 60 quilos. Haja coluna, haja disco intervertebral. Essas pessoas depois de 40... Olha a cara desse que está atrás aqui, olha a cara dele. Gente, olha só. Ufa. Ufa. Né? Isso aí. Entendeu? Isso aí. A carreirinha ajuda a diminuir o metabolismo. Tá? Então é isso aí. Não tem dúvida nenhuma quanto a isso. Outro exemplo aqui no vídeo. Tá? Olha isso aqui. Olha. Ó. Sacar esse pino aí. Sempre lembrar, né? Esforços aos arrancos, arrancam. Esforço ao arranco, arranca. Entendeu? Então, se tem isso, não está bom. Eu tenho risco. Isso é mais simples. Vamos agora, se não. Né? Vem aqui. Não há essa situação de exigência física de altíssima intensidade. Então, nós vamos para o ponto seguinte. Não, pode diminuir isso. Né? Então, nós vamos perguntar o seguinte. A frequência ultrapassa limites conhecidos? Estão acompanhando aí? Tá, né? A frequência ultrapassa limites conhecidos? Né? Se for sim, é risco ou alto risco? Então, vamos falar um pouco sobre frequência. Primeiro ponto, né? Agora pode acender a luz, por favor. Repetição é problema? Essa é uma pergunta importante. Né? A resposta é, nós obtemos essa resposta a partir do coração. Nós estamos falando de um termo, né, que ficou famoso, LER, né? Que um termo melhor que eu falei, que é DORT, né? Distúrbios osteomusculares relacionados ao trabalho. Então, para poder fazer uma simplificação, tá lá, o trabalho é repetitivo. Se é repetitivo e adoeceu, né? É lesão por esforço repetitivo. Isso a gente chama de sofisma. Né? O que é? Você parte de uma premissa falsa, faz um raciocínio verdadeiro e chega a uma conclusão falsa. Né? Qual que é a premissa falsa? Todo trabalho repetitivo, né? Faz mal. Aí vem a pergunta, repetição é problema? Então, nós temos que ter essa noção bem clara. Aqui está o exemplo do coração. Tá? Esse exemplo do coração mostra que uma sístole, ela dura 0,3 do segundo, que é o que está em vermelhinho aqui, e o restante é a diástole, 0,5 do segundo, para a frequência cardíaca de 75 batimentos por minuto. Então, faça uma coisa aí. Vamos lá. Quem tem um iPhone, um Galaxy aí, para poder fazer a sua conta? Eu vou fazer aqui no meu. Pode pegar. Conta simplérrima de você entender. Vamos lá, pegou? Não, eu desliguei o meu aqui. Não, pegou? Então faz a minha cara. Como é que você chama? Ana Paula. Ana Paula, eu tenho 64 anos de idade, completos. 64 vezes 365 dias, vezes 24 horas, tá? Vezes 60 minutos. O que, que deu isso?
33.688.400. E meu coração está batendo a 80 batimentos por minuto, vezes 80. Já não cabe. Está aqui. 2 bilhões, não sei o quê. Isso foi o que o meu coração funcionou até hoje. Já vai funcionar um pouquinho mais. Ainda vai? Vai. Que continue. Já tem. Ainda vai mais alguns anos, né, meu caro? Assim espero, meu caro Renê. Qual que é o segredo do coração? É isso aqui. Você tem a sístole, que dura 0,3 do segundo, você tem a diástole, que dura 0,5 do segundo. É o período que o coração tem para recuperar. E qual que é o grande problema da taquicardia, gente? O grande problema da taquicardia está aqui, ó. Eu vou mostrar aqui que você pode ver aí melhor, ó. Ó. É que a sístole reduz desse tanto, agora nós estamos falando de uma frequência cardíaca de 180 batimentos por minuto. A sístole reduz esse tanto aqui, um certo tanto, digamos aí um terço, tá? 0,3, reduziu um terço. E a diástole reduz de 0,5 segundo a 0,3 segundo. Aí compromete a nutrição do próprio miocárdio, do próprio coração. Entendeu? Então você tem que entender isso. Então, é por isso que a ciência tem alguns números. Esses números vão falar do chamado movimento de mesmo padrão em alta velocidade por longo tempo da jornada, sem os devidos tempos de recuperação de fadiga. Nesse caso, a gente usa essa ilustração, que é o tendão na bainha sinovial, e entre eles existe um óleo, tá? O óleo lubrificante. Mas você entende que no seu carro está lá, se você quiser acelerar assim, uma de 5 mil rotações por minuto, está em vermelho, dizendo não faça isso. Por quê? Porque senão o óleo do motor não lubrifica. Ok? É a mesma coisa. Então, você vai ter aqui as chamadas situações, né, de grande exigência em termos de repetição, que é chamada repetição patogênica. Tá? Uma repetição patogênica pode ser isso aí. Tá? Seria, por exemplo, embalagem. Nas embalagens, nós encontramos muitos problemas, que não é só a repetição, mas as posturas forçadas, etc. Encontramos problema, né, em contagem de numerário, em compensação bancária, sim. Tá? Olha lá. Ok? E encontramos esse problema nas famosas abatedouras de carne, com certeza. Tá? Então, qual que é o problema? É a repetição? Não, é a repetição sem os devidos tempos de recuperação de fadiga. Okay? É a repetição sem os devidos tempos de recuperação de fadiga. O que a ciência fala para nós sobre esses números? É, por turno, menos que 1.000 movimentos por turno, raramente dá problema. Os problemas começam a aparecer a partir de 1.000 a 3.000 movimentos por turno. Entre 3.000 a 6.000, nós temos acometidos 12 a 20%, e mais que 6.000 movimentos por turno, quem não teve problema é porque está sobrevivendo. Porque está sobrevivendo. Ok? A duração do ciclo, tá, é um outro fator que vem associado a isso aí. Os ciclos maiores que 30 segundos raramente dão problema. Tem uma lógica simples. O que, que é? 1.000 movimentos por turno, tá? Turno de 8 horas. Tá? E, nesse caso, vai dividir o seguinte. São 1.000 movimentos por turno, 480 minutos. Nós temos, então, 2 ciclos por minuto. Então, um ciclo com mais que 30 segundos raramente dá problema. E aí nós vamos ter que, a menos que 30 segundos, começam a aparecer os problemas. Entre 8 a 30 segundos, nós temos, né, uma certa quantidade de gente acometida, e ciclos menores que 4 segundos, se durar o tempo todo, né, eles vão dar problema. Então, a resposta completa para o nosso colega lá de Dourados, quem quer que ele, pode ser que o pessoal do Ministério do Trabalho tenha razão também. Ok? Que talvez estivessem faltando os TRFs, os tempos de recuperação de fadiga. Ok? Talvez não fosse para interdição, mas talvez seja para instituir os tempos de recuperação de fadiga devidos. Ok? É, segundo o OCRA, o número de ações técnicas é até uma a cada 2 segundos, 30 por minuto, né, e um valor menor se houver força ou desvio postural. Como eu falei para vocês, a dificuldade aqui é contar o que é ação técnica. Ok? Muito bem. Esse é o estudo de Homert, né? Esses não tem aí não, tá, gente? Eu acrescentei hoje porque eu achei que valia a pena, né? Mas eu quero colocar para vocês que os estudos dele, vou passar aqui direto, alimentam essa informação aqui para nós, que é uma informação importante. Essa informação aqui, olha só, deve ser lida de baixo para cima, tá? As cores estão aqui. Verde, né? Classificação do esforço, insignificante, menor que 15% da contração voluntária máxima.
sem restrição. Leve, uma atividade é leve, e 15 a 33% da contração voluntária máxima, há algum esforço, mas nitidamente é leve, né? Duração do esforço, curtíssimas, menor que 5 segundos, sem restrição. Se for curtas, menor que 30 segundos, até 835 por jornada. Moderado, 33 a 50% da capacidade de contração voluntária máxima, questionado se há esforço nítido, tá? Então nós temos 320 e 30. Nítido, se for mais que 50% da contração voluntária máxima, da força máxima da pessoa. Então é limitado a 70 ou 40 por jornada. Intenso, se for 50 a 80% da contração voluntária máxima, se for mais que 5 segundos, nenhuma. E se for muito intenso, mais que 80% da contração voluntária máxima, tá? Mesmo esforço de curta duração, nenhuma, né? Nenhuma. Essa classificação muito interessante, baseada em números. Baseada em números. Então, há números que nos respondem bem, números que são baseados em boa ciência, feito em centros de estudo aí, bons no mundo inteiro. Tá? Vamos então para o próximo ponto. A em empurrar, puxar, né? Ou carregar. Acharam aí? A. Estão acompanhando? O trabalho envolve empurrar, puxar ou carregar. Empurrar, puxar ou carregar. Vai pensando. Sim, medir a força com dinamômetro. Pode ser usado um dinamômetro simples como esse, que custa R$ 800, tá? R$ 800. E aí a gente vai fazer a medida da força ou pesar a carga e comparar com a tabela da Liberty Mutual Insurance Company nos Estados Unidos. Tá, então vamos verificar aqui, o meu computador deve funcionar para poder acessar. O que, que é essa tal da Liberty? A Liberty é a maior seguradora de seguro por acidente e doença do trabalho nos Estados Unidos. Nos Estados Unidos isso não é do governo, não é do INSS não. É a empresa, é o comitê tripartite, por isso é mutual, que tem representantes da seguradora, do governo, dos empresários e dos sindicatos. É a mútua. Tá? E a Liberty faz estudos a respeito disso, para poder dizer o seguinte, qual é a empresa que ela vai cobrar mais ou menos? Ela cobra menos por seguro de acidente de trabalho para as empresas que estejam dentro das tabelas dela. Vamos ver como é que funciona isso? Então, se você acessar aqui, essas tabelas da Liberty Mutual, antes vamos aqui direto, espero que funcione aqui, né, o meu modem, né, vamos ver se ele vai. Foi. Liberty. Não consigo. Claro que... Aparece escura, né? É. Já está aqui. Mas a Liberty tem, então, as tabelas dela que diz o seguinte, se for até tanto de força... Compare com a tabela. Tá? Então, a gente tem, por exemplo, esse exemplo aí. Um trabalho de esforço de empurrar um pallet. Esse pallet pesa 1.040 quilos. Vamos ver o trabalhador fazendo essa tarefa. Tá? E aí, então, ele vai fazer a tarefa. E nós estamos medindo a força com um dinamômetro. Você deve ter percebido um dinamômetro aí, né, entre o trabalhador e a carga. Agora você percebeu, olha a mão direita dele, o dinamômetro, está medindo a quantidade de força que ele está fazendo. Tá? Nós jogamos esses dados, né, aqui temos os resultados, tá? E olhamos então que foram feitas essas medidas, a média do pico de força foi 21 quilos. Né? Esse trabalhador, DS, tá? Nós vamos então na tabela da Liberty e verificamos em que grau isso está incluído. E a tabela da Liberty, nesse caso, ela vai me informar o seguinte. Para 21 quilos, eu não consigo mostrar isso para vocês, tá, gente? Depois quero ver se resolvo na discussão, a gente acaba mostrando. É questão da compatibilização aqui dos vídeos, né? Só. Ela vai me mostrar que 90% dos homens consegue fazer e 90% das mulheres consegue fazer. Logo, se eu tenho um trabalho que 90% dos homens conseguem fazer e 90% das mulheres também, o que, que é isso? Hein? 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 Não ouvi. Ação técnica normal. Ação técnica normal. Claro, ATN. Mas, atenção, atenção, esse trabalho, metade da produção é com pallet de 1.600 quilos. E na hora de fazer a avaliação da força de 1.600 quilos, vejam só. Atenção. Olha o esforço que o indivíduo tem que fazer. Olha. Olha. Vamos ver.
Vamos ver quantos quilos? 13, pico. 39 quilos, epa, tá? Agora, tá? 38 quilos, média de esforços usuais. Se eu for na tabela da Liberty, ela vai me dizer o seguinte, apenas 66% dos homens conseguem fazer e menos que 10% das mulheres conseguem fazer. Isso é risco. Entenderam? Então, você vai comparar as tabelas da Liberty, comparar o esforço que o trabalhador fez com as tabelas da Liberty Mutual, que são bem conhecidas aí no mundo. Tá? Vamos seguir. Próximo passo. Né? Estão acompanhando aí. Ah, se não há empurrar, puxar ou empurrar, nós temos a esforço, né, muscular significativo, aí nós usamos uma ferramenta extraordinária chamada modelo... É isso que eu estou dizendo, doutor. Esse tipo de pesquisa é bem mais simples do que aquela complexa. Isso aí qualquer perito tem que fazer. Essas que nós estamos falando agora. Não sei se o pessoal percebeu. São bem mais simples, qualquer perito tem que fazer. Consultar um dinamômetro, consultar as tabelas da Liberty Mutual é obrigação, né, de uma pessoa que se propõe à função pericial em transtornos musculoesqueléticos. Aqui o modelo biomecânico. O que é o modelo biomecânico da Universidade de Michigan? Ele é um modelo, né, em computador, baseado em 60 anos de pesquisa, em que nós colocamos aqui, do jeito que o trabalhador está fazendo a tarefa, e alimentamos a informação da força que ele está fazendo. Programa de Predição de Esforço Estático Tridimensional da Universidade de Michigan, Estados Unidos. Né? Então tem aí como que você consegue, etc. Você pode conseguir esse programa. O perito, tem perito que tem que fazer perícia para a Justiça do Trabalho, gente. Tem que licenciar esse programa, tem que gastar $1.300, tem que comprar dinamômetro, porque tem que fazer. Entendeu? Porque senão fica no serviço meia boca, como diz o paulista naquele termo, que é muito bom. Né? Fica no trabalho meia boca. Olhem só um exemplo da aplicação disso. E ele vai dar aqui um resultado interessantíssimo, que é isso aqui, olha. Olha só. Aqui. Qual é a porcentagem de trabalhadores capazes no ombro, no punho? Qual que é a porcentagem de trabalhadores capazes no cotovelo? Porcentagem de trabalhadores capazes nos ombros, no tronco, hip é coxo femoral, joelhos e quadris. Olha só que coisa. A Liberty, ela dava apenas quantos por cento dos trabalhadores eram capazes. Esse aqui é dar por articulação. Tá? E ainda dá uma coisa interessantíssima. Qual é a força de compressão no disco da coluna vertebral? Sendo que nós sabemos que até 3.400 newtons é seguro. De 3.400 newtons a 6.600 é a área de ação administrativa. E acima de 6.600 newtons de força de compressão no disco é alto risco. É alto risco. Tá? Então, vejamos aqui um exemplo interessante para você ver. Tá? Essa aqui, esse gráfico que ele dá. Tá? O exemplo é esse aqui. O trabalhador tem que movimentar esse carretel, que pesa 720 quilos, para poder colocar junto da máquina. Olha só. Você vai ver aqui o esforço sendo feito no vídeo. Olha bem. Olha. Opa! Ui, ai, ai. Sabe quantos quilos que ele fez? 81 quilos. Quando você traz isso no programa de Michigan, olha só o resultado. Então, a gente simula a função lá. Olha a porcentagem de capazes em cotovelo. 0%. Em shoulder, ombro, 0%. No tronco, 0%, no quadril, 92%, no joelho, 99%, no tornozelo, 27%. Pergunta, isso é ação técnica normal? Não. Isso é INPE? Não. Isso é DDF? Não. Isso é risco? Não. Isso é alto risco. Percebeu? Aí você vê lógica, né, entre as queixas e a situação de trabalho. Tá? Então, é uma ferramenta extraordinária. Se você quer ser perito em distúrbios musculoesqueléticos, ele tem que licenciar o programa de Michigan, ele tem que comprar dinamômetro para fazer serviço bem feito. Né? Porque aí sim, vocês, como juízes do trabalho, terão muito mais segurança. Existem números, né, que podem nos ajudar. O incrível dessa figura, desse negócio, é a solução. Você pergunta o seguinte, qual que é a solução? Quem dá a solução do problema de ergonomia? É uma equipe. Essa equipe é composta de quem? Prestem atenção. O gerente da área, que é o dono do problema, um engenheiro do processo, o profissional de ergonomia e um trabalhador experiente. Quando foi levar para a solução, o trabalhador falou assim, olha,
Quando eu era criança, a gente costumava rolar pneu com uma haste. Olha só o que o pessoal fez. Está lá o desenho, gente. Está lá a foto. O pessoal apelidou isso aí de lambreta de carretéis. Vamos ver a lambreta de carretéis funcionando no outro vídeo? Olha só. Olha só. Olha a lambreta de carretéis funcionando. Ó. Ó. Como é que você elimina o risco ergonômico com uma medida simples, o alto risco ergonômico com uma medida simples como essa aí? Tá? A seguir, nós temos no fluxograma, né, estamos aqui na pergunta: há levantamento manual de cargas ou paletização de forma regular? Vamos ver? Acharam aí? Há levantamento manual de cargas ou paletização de forma regular? Se a resposta for sim, aplicar o quê? Equação do Nayoshi. A equação do Nayoshi eu diria o seguinte, é a nossa musa inspiradora, tá? Da ergonomia, né? Eu felizmente, enquanto quando... você faz uma pausa para tomar água, Nayoshi é a sigla do Instituto Nacional de Saúde e Segurança Ocupacional dos Estados Unidos, National Institute of Occupational Safety and Health, que é, seria, vamos dizer, mais ou menos a Fundacentro nos Estados Unidos e institutos que cada país tem. Ele foi fundado em 74 e é uma referência. Tudo que é produzido lá é muito levado muito a sério. Muito que... bom, né? Obrigado. Isso aí. Já tomou água? Já fiz o meu, isso a gente chama de pausa. Né, TRF. Sabe como é que chama o TRF nos Estados Unidos? Né? Relief break. Pausa de alívio. Yes. Pausa de alívio. Uma quebra, uma pausa de alívio. É isso aí. Né? Só que eu não tomei água, não. Sabe por quê, Renê? Porque dá uma vontade de urinar doida. Não, então, a gente tem que tomar água instante do. Antes, imediatamente, antes do intervalo. Aqui já foi autorizado pelo ministro. Tá certo. Vamos lá. O que é a equação do Nayoshi? Né? Só para saber aqui dos prezados juízes do trabalho aqui presentes. Qual de vocês já ouviu falar em equação do Nayoshi? Ninguém. A partir de segunda-feira, gente, a hora que vocês receberem um laudo pericial, se tiver levantamento de carga, paletização, despaletização, quer dizer, pegar a peça, colocar num palete, etc., pergunta lá pro perito, fala assim, ô, cadê o critério do Nayoshi? Ele fala, o quê? Aí você vai falar assim, ó, vai estudar mais, por favor. Entendeu? Porque senão não dá. E custa quanto para fazer, doutor Sebastião? Nada. Custa estudo. Vamos ver o que é isso, gente? Como eu costumo dizer, a musa inspiradora da ergonomia, porque foi a primeira vez que apareceu, meu caro Renê, um critério quantitativo para poder dizer o quê? Olha, eu estou vendo um trabalhador levantar o peso. Estou vendo ele carregar um peso. Qual que é o limite de peso recomendado? Olha que interessante. E aí eu comparo o limite de peso recomendado com o peso real, aparecendo IL. Índice de levantamento. Vocês viram aí? Espera aí. Já, então vamos ver um exemplo disso, para você ver que bacana que é. Tá? E aí aparece uma equação. Equação LPR, limite de peso recomendado, é igual a 23 quilos, é o máximo que pode dar, vezes 6 fatores. FDH, fator distância do indivíduo à carga, horizontal. FAV, altura vertical. FDVP, fator distância vertical percorrida entre a origem e o destino. FA, se tem assimetria ou se não tem assimetria. FFL, fator frequência de levantamento. E FQP, fator qualidade da pega da carga. São 6 fatores. E se perguntar, isso é tão antigo quanto Arquimedes, no século 3 a.C., perguntaram para Arquimedes, né? Mestre Arquimedes, quanto de peso um homem pode levantar? E o mestre Arquimedes respondeu, dei-me uma boa alavanca e dei um bom ponto de apoio que eu levanto o mundo. Um pouco de exagero da parte dele. Nós diríamos o que hoje? A resposta de Arquimedes. Olha, quanto de peso que um homem pode, que um trabalhador pode levantar? Depende da distância horizontal dele à carga. Quanto mais longe, menos. Então tem uma fórmula para isso. Dá 25 sobre H. O H é essa distância aqui, ó. Do centro de massa da carga até o tornozelo, tá? Depende da altura vertical. É muito mais fácil eu pegar uma carga que esteja aqui do que se ela estiver no chão, ou se ela estiver aqui em cima. Tá? Então, tem uma fórmula para isso, que é essa aqui.
depende da distância vertical percorrida entre a origem e o destino. Tá? Depende se tem assimetria ou se não tem assimetria. Se for sem assimetria, o ângulo de assimetria é zero. Isso aqui vezes 0,0032 vezes zero é zero. 1 menos zero é 1. Tá? Depende do fator frequência. Tem tabelas para isso. Tá? E depende da qualidade da pega. Mas nenhum homem civilizado, nenhum trabalhador civilizado deveria levantar mais do que quantos quilos? 23, segundo Naiosha, 25, segundo a Comunidade Europeia. Entendeu? A Comunidade Europeia optou por 25 ao invés de 23, mas mantém a fórmula do Naiosha igualzinha, tá? Só que o multiplicador inicial, a constante de carga, é 25 e não 23. Porque eles já tinham feito, há uns 30 anos atrás, um trabalho grande de redução do peso da sacaria para 30 quilos, para 25 quilos. E seria uma incoerência agora eles falarem que aquilo que eles fizeram seria 25 quilos, 23, seria... Mas eles fizeram uma coisa inteligente. É 25 para um homem de 20 a 40 anos. A partir daí, ou antes disso, é 20 quilos. 20 quilos. Então foi muito interessante, porque nós vamos degenerando os nossos discos com a idade. Vamos, sim. Então eles fizeram uma coisa muito inteligente. Vamos dar um exemplo aqui para você ver? Vamos lá. Eu só não preciso de filme, tá? É, vamos lá. Opa. É uma paletização de tela de... televisor, tá? Isso aqui não existe mais, não. Mas existia, né? Hoje em dia é tudo LED, né? Escolha, do, cálculo do LPR. O que é LPR mesmo, gente? Limite peso recomendado. Né? Em situação complexa, escolha de telas de televisores. O trabalhador pega a tela na monovia, inspeciona e faz a seleção. Altura de pega na monovia, 95 centímetros. Tá? Tem que ir lá, tem que medir, tem que ir com treina, tem que ver a frequência, tá? Aí ele vai seguir, faz a paletização, que tem uma, duas, três, são seis áreas, olha só. Uma mais próxima, uma mais longe, uma intermediária e uma mais próxima. Mas tem níveis verticais também, isso tem que ser analisado com critério, com cálculo, com tempo. A boa perícia é isso aqui, tá? Tem o espaço 1, 2, 3, igual vocês viram, o 4, 5, 6, o 7, 8, 9 são mais tranquilos, tá? Muito bem. Deposita. Muito bem. Posição do corpo, etc, etc. Tudo analisado. Tem que ir com treina, com cronômetro, ver mapa de produção do dia. E chegamos à seguinte conclusão. Ó. LPR 23 e tal. Atenção! 6,64 quilos. É o que poderia levantar. Aí vem o peso. Aí a pergunta do peso é a última coisa que se faz. Qual que é o peso real? O peso real era 3,24 quilos. O índice de levantamento, peso real dividido por LPR, que dá 0,49. Até 0,7 é ATN. Então, qual que é a resposta aqui? Temos risco nessa situação aí? Não. É um trabalho que 90% das pessoas, homens, mulheres, de qualquer idade, pode fazer sem qualquer problema. Aí alguém vai falar assim, peraí, mas não é só tela de 14 polegadas, não. Tem tela de 20 polegadas. Então, vamos ver a tela de 20 polegadas, que é isso aqui, é mais pesada, tá? São só duas, dois níveis aqui. Isso tem que ser recalculado. Tem outras distâncias horizontais. Tem que ser tudo calculado. Para a tela de 20 polegadas, o limite de peso recomendado é 5,96. Né? E o peso real é 6,91. Logo, o índice de levantamento peso real sobre LPR é igual a 1,16. Isso é improvável. É o INPE, mas possível. Improvável, mas possível. Nós não podemos afirmar que a lesão foi por causa do trabalho, não. É improvável que tenha sido. Improvável que tenha sido. Ficou bem claro? Olha só. Então, antes de falar do próximo critério, cinco perguntas. Pelo que eu falei até agora. Só ver, eu acho que agora deu para ver, né, doutor Sebastião? Você vê que essas medidas, essas que eu falei até agora, todas elas são fáceis. Envolve estudo, equipamento de baixo custo, tá? E trabalho em campo para poder esclarecer. Ok? Isso todo perito tem que fazer. Né? Por causa que senão vai ser um trabalho MB. O que é MB mesmo? Meia boca. Vamos lá. Vamos lá, meu caro. Pode perguntar, está chegando o microfone aí. Nós estamos no meio do fluxograma, né? Já já a gente vai adiantar. Agora é a hora de eu dar uma respirada aqui, né, Renê? Vamos lá. Se essa análise tiver num PPRA. Se essa análise estiver no PPRA... Eu posso confiar no PPRA. É sob pena de responsabilidade técnica.
De quem assinou o PPRA. Quem assinou o PPRA. E só para acrescentar, a questão da primeira parte, mas a eletromiografia, eu posso chamar ela do polígrafo dos ossos? Não dos ossos, dos músculos. Dos músculos. É como se fosse o polígrafo. É. Na verdade, assim, é como se fosse o eletrocardiograma dos músculos. É como se fosse o eletroencefalograma dos músculos. Não, quer dizer, eu posso enganar o eletromiograma. Posso ter um falso, falso negativo? Não. Isso aí, por exemplo, você pode dizer o seguinte, alguém pode simular algum tipo de esforço maior, isso pode. Mas isso, numa análise, a gente percebe direitinho. Se estiver ali acompanhando, não tem dúvida nenhuma, não. Você percebe que o indivíduo está fazendo um músculo, um movimento tenso. Porque existe também, junto com a eletromiografia, você tem chamada, aquilo que nós chamamos de percepção visual do que você está vendo, né? Aí você vai fazer o seguinte, né? Por exemplo, toda análise eletromiográfica bem feita, você faz com 3 a 5 trabalhadores, entendeu? Para você perceber em que grau está tendo esse tipo de variação. Segunda pergunta. Eu queria saber, doutor Sebastião, seguinte, depois nós. Você que já fez visitas e trabalhou nessas universidades americanas, eu também da Itália, que você mencionou, acho que outras também. Nesses países, isso é aplicado com muita frequência? Esses estudos ergonômicos lá é uma exigência habitual? Já é do corriqueira? Olha, nos congressos, né? E nas. É assim. Assim, é da mesma forma. Você pode dizer o seguinte: Estados Unidos, por exemplo, que é onde eu mais vou, né? Existem empresas que fazem muito bem, existem empresas que fazem nada, né? Quando eu fui lá pela primeira vez, foi calculado que o número de empresas que eram pouco atuantes em matéria de higiene, segurança e meio ambiente do trabalho, estou falando de 1984, era 80%. Entendeu? Então você tem. Agora, as universidades, o NIOSH, instituições particulares dão cursos e as pessoas vão e vão melhorando, entendeu? Mas assim, faz parte daquilo que nós chamamos de ferramental da ergonomia. Ok? Com certeza. Eu digo que os lugares que a gente mais vê isso sendo praticado nos países nórdicos. Ok? Então, Dinamarca é muito forte, Suécia é muito forte nesse tipo de coisa. Ok? Terceira pergunta, meu caro. Esses padrões e esses números, eles estão dentro daquela ideia de condição biomecânica adequada. E o ser humano, quando ele entra no ambiente de trabalho, pelo menos é uma coisa que eu aprendi dentro da ergonomia, ele e o ambiente de trabalho se transformam numa coisa só. Essa condição biomecânica adequada considera, pelo menos, um perfil de saúde biomecânica física para poder chegar nesse nível? Já no INPE. Isso. Então, no exame admissional, deveriam ser reprovadas algumas pessoas que não poderiam trabalhar em alguns setores com base nesses números? Sem medo de fazer isso. Ok? Ou seja, se eu estou falando de uma situação que é ATN, que é INPE, ATN não precisa selecionar ninguém, 90% são capazes, ok? Mas se eu te falar que é uma situação que é INPE, observe essa aqui, improvável, tá? Eu vou dizer o seguinte, fica de olho. Aí você vai dizer o seguinte, eu vejo uma pessoa de perfil que está muito fraquinha para uma tarefa dessa, que eu tenho que estar atento, eu tenho que estar. Ok? Agora, por exemplo, quando eu falo de risco e alto risco, é mais complicado. Quando eu falo risco e alto risco, a prioridade teria que ser a solução ergonômica. Até que você tenha... Alto risco, eu falo assim, não. Alto risco, não. Alto risco tem que melhorar mesmo. Porque, senão, quem você colocar lá tem grande chance de desenvolver o adoecimento. Correto? Mas no INPE, eu tenho que olhar a questão da condição da pessoa. Quando eu falo INPE, né, é improvável que aconteça. Tá? É improvável que aconteça. Mas eu já fico de olho na questão da adaptação da pessoa ao trabalho. Uma das coisas que eu sempre diz o seguinte, uma coisa que faz muita falta, é a chamada ginástica de condicionamento muscular. Hoje nós temos, por exemplo, a Renault pratica isso com todos os trabalhadores. Lá na fábrica de São José dos Pinhais, o sujeito entra para trabalhar na linha de produção, no primeiro um mês ele tem uma hora por dia que é ginástica na empresa, né? Feita por educador físico que entende de ergonomia, que vai dar exercícios musculares para o indivíduo se adaptar à exigência daquele trabalho, que não são tão difíceis, não, mas se o indivíduo não tiver uma complexão muscular mínima, ele vai sofrer algum dolorimento. Ok? Quarta pergunta. Qual a qualificação técnica desse perito? Isso é ato médico? Não, isso não é ato médico. Ato médico é diagnóstico. Quando eu vou perguntar, por exemplo, está lá o trabalhador reclamando de um processo de reparação pelo dano,
Eu, por exemplo, se eu fosse na minha empresa, a minha funcionária, né? Só tem 3 funcionários, tá? Entrasse com o processo, seria direito meu querer saber qual é o diagnóstico. Eu ia estar aqui reclamando de isso é do médico. Agora, essa análise aqui, um fisioterapeuta preparado faz bem feito. Um técnico de segurança bem preparado faz bem feito. Um engenheiro de segurança bem preparado faz bem feito. Um educador físico bem preparado faz bem feito. Entendeu? Sem problema. Ok? Última pergunta desse bloco. Professor, no início, o senhor falou que nós devemos, na verdade, preparar o trabalho para o indivíduo e não o contrário. Isso. Mas quando o senhor admite que a empresa vá dar ginástica para aumentar a capacidade de trabalho dele, nós não estamos fazendo o contrário disso? Não, é o seguinte, é muito claro que você não está... Essa não é a linha prioritária quando eu falo de risco e alto risco. Ok? Mas a gente sempre vai falar o seguinte, falando para ninguém, para todos vocês e para mim, né? O que que todos os juízes do trabalho aqui presentes, inclusive o Hudson, inclusive o René, deveriam fazer? Ginástica. Entendeu? Ginástica, ir 3 vezes por semana à academia. Fortalecer os músculos, manter músculos fortes. Entendeu? Cuidar para que o bíceps não se transforme em pânceps. Entendeu? Entendeu? Isso aí é de condicionamento físico geral. Entendeu? Por quê? Porque se a gente vai perdendo uma condição física mínima, até bons postos de trabalho podem trazer problema. O melhor exemplo é quem trabalha sentado. Você tem que sempre saber que toda vez que você trabalha sentado, você tem uma carga sobre a coluna vertebral muito 50% maior do que se estiver de pé. Então, você tem que trabalhar os seus grupamentos musculares. É isso que nós estamos dizendo. Ok? Última pergunta desse bloco. Pois não. Meu caro. Vamos lá? Nessa fórmula, não se considera extensão da jornada? Eu, pelo menos, não vi. Bom, aí é a extensão da jornada. Extensão da jornada, gente, nós podemos dizer o seguinte. Se você tem atividade repetitiva, atenção, se você tem atividade com calor e alto dispêndio de energia, extensão da jornada é pôr lenha na fogueira. Então, nós sempre dizemos o seguinte. Extensão da jornada, toda vez que eu faço o seguinte, hoje em dia é uma tendência, tá? Jornada de 12 horas. Jornada de 12 horas é ideal. Todo mundo trabalha 12 por 36. Tá? Muito cuidado nisso. Muito cuidado nisso. Avalia bem a questão das exigências de substâncias tóxicas de via respiratória. Avalia bem a questão de dispêndio energético, a questão de ruído, a questão de exigência ergonômica. Porque, por exemplo, para trabalho repetitivo, né, Lair Dort, o fator que arrasa é hora extra. Entendeu? Então, nós consideramos que a ergonomia não trabalha bem com o conceito de extensão da jornada. Ok? Vamos, então, para o próximo bloco. Aceito. Mais uma. Vamos lá. Última. Não, eu só queria saber se o senhor vai abordar, se é possível abordar, ou questioná-lo agora, ou se o senhor vai abordar sobre o ponto de vista da temperatura também, a condição de trabalho. Vamos falar. Já. Já? Já. Ok, vamos lá. Embora eu vá passar é pouco superficial, porque não está em transtornos musculoesqueléticos, está fadiga geral, tá? Mas eu vou abordar um pouco. Eu estou abordando muita questão de transtornos musculoesqueléticos, vocês devem estar percebendo, né? Muito bem. Agora vem o ponto seguinte. É a atividade monotesque com exigência repetitiva de mãos e braços? Tá? Chegamos agora nas Lair Dort, ok? Monotesque. Exigência repetitiva de mãos e braços. Aliás, se me perguntar é o seguinte, Hudson, qual que é o melhor termo? É Lair ou é Dort? Eu já falei, qual que é? Dort, é Dort. Lair é um termo que você tem que entender o que, que é. Atenção, meu caro, né, juiz do trabalho. Lair é um fenômeno social. Dort se refere ao que nós estamos falando. Depois, na parte do debate, a gente fala sobre isso. Não é agora, não. Tá? Mas o termo melhor é doins. Doins significa distúrbio por uso intensivo dos membros superiores. Doins, distúrbio por uso intensivo dos membros superiores. Então, você vai, por exemplo, uma determinada perícia. Né? Um gerente de banco está reclamando que teve um adoecimento em ombro por causa de Lair. A pergunta clara que se faz. Ele tem um uso intensivo de membros superiores? Não. Um trabalhador da Petrobras, ou de uma planta química, tem uso intensivo de membros superiores no trabalho? Não. Então, não se aplica.
para poder ser relacionado ao trabalho, tem que ser o UINS. O que é o UINS mesmo? O uso intensivo dos membros superiores. Senão não bate. Entendeu? Então não bate. Porque semana passada, uma perita, né, virou para mim e falou assim: ah, teve um caso aí do banco tal, o gerente reclamando de tendinite de ombro, eu dei. Peraí. Senão a gente está voltando para a idade das trevas. Está entendendo? Não pode, você tem que ter o uso intensivo dos membros superiores. Mas tem muito trabalho que tem uso intensivo dos membros superiores, concordam? Linhas de montagem, os abatedouros, né? Lá em região de Dourados, né, que nosso colega falou, Santa Catarina, com os abatedouros, etc, etc, etc. Tem linhas de montagem em geral. Né? O Ceará, interior do Ceará, tem muita montagem, né? Paraíba tem muita montagem. Então, as linhas de montagem, abatedouros, tem o UINS. O que é o UINS? Intensivo. Como é que é a perícia disso? A perícia é para saber se pode ser causa do trabalho ou não. Se for uma tarefa monotesque, ou seja, o trabalhador faz somente aquela tarefa, a gente tem duas ferramentas. Um é o critério de Muhrenberg e outro é ACGIH. Thomas Armstrong. Muhrenberg e Thomas Armstrong. Muhrenberg são dois indivíduos brilhantes, né? Steve Moore, médico, Arun Gerg é engenheiro. E que eles colocam lá o critério semi-quantitativo, que é uma multiplicação. FE, o que é FE mesmo? FE, tá? Intensidade do esforço. Vezes FDE, duração. Vezes FFE, frequência. Vezes FPMP, fator postura. Vezes FRD, T, fator ritmo. E FDT, fator duração do trabalho. Inteligente o critério, porque aborda direitinho, vai em cima. Tá? Vejamos aqui um exemplo e vamos nós classificarmos. Atenção, você vai fazer esse exercício. Tá? Atenção. Apague a luz aqui um pouquinho. É esse esforço aí. Isso é um lixamento de bloco de motor, né, da indústria automobilística. Saiu da fundição, está lixando. Essa ferramenta pesa 6 quilos. Atenção, vamos lá. Muhrenberg. Primeiro fator, classifique. Intensidade do esforço. Isso é leve, algo de pesado, pesado, muito pesado ou próximo do máximo? Isso é pesado. Esforço nítido, sem mudança na expressão facial. Quantos pontos? 6. Quanto tempo dura isso no ciclo? Menos que 10%, 10 a 29, 30 a 49, 50 a 79, igual ou maior que 80%? Igual ou maior que 80%. 3. Vai multiplicando. Deu quanto? 6 vezes 3? 18. Tá? Qual que é a frequência do esforço? É menor que 4 por minuto? 4 a 8, 9 a 14, 15 a 19 ou mais que 20? Mais que 20. Vezes 3. Quanto que deu isso aí? 54, tá? Qual que é a postura, né? Porque qual que é a postura dele? Muito boa, boa, razoável, ruim ou muito ruim? É ruim, desvio nítido, 2 pontos. Já deu quanto? 108. O ritmo de trabalho é um ritmo muito lento, lento, razoável, rápido ou muito rápido? É razoável, tá, gente? Não é forçado, não. Tá? 1. E a número de horas por dia? Olha a questão da número excessivo de horas. Tá? Olha como que ele penaliza. Se for 4 a 8 horas, é 1. Se for mais que 8 horas, já multiplica por 1,5. Percebeu? Então, já aumenta o potencial em 50%. É 1. É 8 horas. Não tem hora extra, não. Quanto que deu o número? 108. Então, vejamos. 6 vezes 3 vezes 3 vezes 2 vezes 1, 108 pontos. Confere? Muhrenberg vão dizer para nós o quê? Se essa multiplicação der menos que 3, é baixo risco. Se der 3 a 7, é duvidoso. Maior que 7, é risco. Quanto maior que 7, tanto maior é o risco. O que é isso aí? Alto risco. Então, critério de Muhrenberg, atenção, meu caro doutor Sebastião, não precisa de equipamento nenhum para poder fazer isso. Se a tarefa for monotask, está aí o equipamento. 108. Tá? É muito acima de 7. Sigamos. Um critério equivalente, que eu não vou detalhar, que é o TLV para atividades manuais da ACGIH. Né? O critério, ACGIH é uma conferência norte-americana que discute anualmente limites de tolerância. E ela começou a trabalhar na área de ergonomia desde o ano 2000 e estabeleceu um critério muito interessante, que é esse aqui, ó,
Hand activity level, nível de atividade das mãos versus intensidade do esforço. É muito interessante, vai dar resultado semelhante, mas eu não vou detalhar por causa da administração do tempo. Ok? Próximo passo. Vamos lá. Se for, agora, se não for atividade monotasking, tá? Aí você vai dizer o seguinte, é possível ter parâmetros do trabalho? A resposta pode ser sim ou não. Se for sim, é um trabalho parametrizável. Com pouca variação de atividade na jornada ou variação significativa de atividades na jornada. Então, nesse caso, a ferramenta indicada chama-se índice Thornton. Índice Thornton. Né? O índice Thornton, ele é da criação desse que vos fala. Né? Que se baseia no seguinte. Toda atividade tem uma TON. A TON é a taxa de ocupação máxima. Eu comparo com a taxa de ocupação real. Tá? Então, o que é o trabalho muito bom? O trabalho muito bom é aquele trabalho que eu posso fazer 95% da minha jornada. Então, a gente atribui uma nota a diversos fatores, que eu vou falar quais são, tá? E tem, então, um trabalho muito, uma nota. Essa nota é chamada TON, taxa de ocupação máxima. Aí eu comparo para ver quanto tempo o trabalhador está envolvido naquela atividade. É TOR. Sendo que a linha está dizendo o seguinte, se esse número for zero, né, está equilibrado. Se for abaixo de zero, tá, ou seja, a TOR é menor do que a TON, está na faixa verde. Mas se a TOR estiver acima da TON, está na faixa amarela até 5 pontos, ou na vermelha acima de 5 pontos, risco ou alto risco. Né. O critério do TOR-TON, ele está em livro, né, são dois livros, um de 2006 e outro de 2012, né? E ele avalia as seguintes exigências. Os fatores biomecânicos de sobrecarga para os membros superiores, os fatores biomecânicos de sobrecarga para a coluna, a carga física, exigência metabólica, carga mental, calor, frio, vibração de corpo inteiro, vibração segmentar e postura de trabalho e posições forçadas. Então, é um índice bem mais completo. Vou mostrar aqui para vocês com um exemplo. Vou mostrar apenas fechar a carcaça da furadeira. Vou mostrar o software, né? Tem toda uma tecnologia, mas vamos ver aqui o software, né? Se funcionar, vamos ver aqui. Vamos ver. Essa aqui. Então, vamos ver esse exemplo que eu mostrei, que eu falei que estava o primeiro ali. Abrir arquivo Thornton, que é fechar carcaça da parafusadeira ou da furadeira. Não está aparecendo? Puxa vida, senhor. Bom, ficou prejudicado. O que, que vai fazer? Não tem. Que coisa, hein? É definição. Eu vou ver se... depois eu volto, né? A gente antecipa as perguntas, né? E depois eu resolvo essa questão. Mas, por exemplo, né? Na vibração de corpo inteiro, né? Ele testa também a vibração de corpo inteiro. É um exemplo. A vibração pode trazer muitos problemas de coluna, tá? No equipamento como esse aí, por exemplo... É um picador de madeira no trabalho florestal. A análise da vibração, ele veio, por exemplo, com banco mecânico original sem coxim, com regulagens limitadas, tanto para altura quanto distância, tá? E banco mecânico sem apoio para os pés. A vibração medida dá 1,78 metros por segundo ao quadrado. Nesse caso, né, vai dar no Thornton, que é 30 minutos de trabalho. Se o indivíduo trabalha 4 horas, 6 horas, o que é isso? Alto risco. E isso é um estímulo para a melhoria ergonômica. A melhoria ergonômica foi feita a aquisição de um banco pneumático melhor, né, e outras medidas lá. Depois de todas as medidas, passou para 0,57. Agora, a taxa de ocupação passou para 75%. O trabalhador agora pode trabalhar 360 minutos nessa atividade. O Thornton avalia tão todos esses fatores que eu falei para vocês. Né? Então, é um índice bem mais completo, que avalia, no geral, todas as questões. Tá? Muito bem. O Renê estava cochilando? Nossa senhora, agora eu vou ficar muito triste. Não. Eu mal entendido, eu estava concentrado olhando a sua planilha, e ele chegou suavemente na minha sala. Renê, eu pensei que era... Que era um anjo que tinha chegado. Ai, ai. Não, agora estou vigiando aqui, Sebastião. Bom, risco relativo.
exemplos da sua aplicação na avaliação risco econômico. Lembrando que para casos individuais não tem sentido. Tá? Então, o risco relativo é uma tabela simples que a gente coloca aqui nas categorias analisadas, atividade ou setor suspeito, tá? O fenômeno pesquisado encontrado positivo e o fenômeno pesquisado não encontrado negativo. E atividades ou outro setor. Você tem que ter, para poder ter risco relativo, um setor para comparar com outro e ver a incidência de determinado problema. Isso é muito utilizado em epidemiologia. Né? Vejamos aqui um exemplo simples. Essa aqui é uma montagem, é um trabalho de fabricar equipo de soro. Observem bem. Equipo de soro. Está aí, fabricação de equipo de soro. Tá? Muito bem. Olha só esse resultado. Isso é real, hein, gente? Essa área E, de um efetivo de 378 trabalhadores, tinha 19 afastados na Previdência Social, ou seja, 5,02. No restante da empresa, de 1.154 trabalhadores, tinha 17 trabalhadores afastados, ou seja, 1,47. Quando você divide esse por esse aqui, 5,02 dividido por 1,47, você tem 3,41. Isso é interpretado da seguinte forma: trabalhar na área E aumenta a possibilidade de afastamento previdenciário por CDM em 241%. Ora, a epidemiologia sugere que nós temos que olhar com cuidado para o que está acontecendo na área E. Possível risco ergonômico. Okay? Então, é uma ferramenta que não pode ser utilizada individualmente, numa reclamatória trabalhista individual, não. Mas em epidemiologia e medicina do trabalho, ela é extremamente útil. Tá? Indo agora para o final do nosso fluxograma, e vamos entrar nas perguntas antes do fechamento das questões. Né? Pergunta, trabalhadores idosos e mulheres desenvolvem atividade sem dificuldade? Se a resposta for sim, é improvável. Não é risco, não. Tá? Ou DDF, desconforto, dificuldade, fadiga. E a outra pergunta seria essa aí. Trabalhador pode regular o seu ritmo? Se a resposta for sim, improvável, mas possível, ou DDF. Um ponto importante você entender, a pergunta é, qual é a palavra que mais parece com ergonomia? A resposta é flexibilidade. Flexibilidade. Tá? E flexibilidade. Então, toda vez que você tem flexibilidade, provavelmente há suficiência dos mecanismos de regulação. Suficiência dos mecanismos de regulação. Eu falo um pouco sobre flexibilidade aí, para depois você ler. Eu vou adiantar aqui um pouquinho, que depois eu quero resolver, na hora do debate aqui do Pequeno Café, eu vou resolver esse problema aqui do vídeo, porque tem que mostrar aqui alguma coisa. Tá? Então, flexibilidade. E, por último, existem tabelas, como essa que eu apresento aí, de classificação de risco ergonômico em situações que não estão aí analisadas. Tá? Fechamento antes das perguntas pré-finais. Mitos e fatos quanto à existência de risco ergonômico e o trabalho como causa de doenças osteomusculares. Atenção! Primeira delas, trabalho com esforço físico intenso é de risco? Resposta? Depende. Depende. Depende da taxa de ocupação, depende da intensidade daquele esforço no ciclo, tá? Depende da frequência do esforço. Ok? Você vai ver que todas essas perguntas que eu faço, e quase todas, a resposta começa com a letra D. De? Depende. Depende de uma análise criteriosa da intensidade do esforço, da duração do esforço no ciclo, da frequência do esforço e da taxa de ocupação. A repetição de um mesmo padrão de movimento se constitui em risco ergonômico? Depende. Se você tiver os tempos de recuperação de fadiga bem estabelecidos, não. Se você tiver as alternâncias de tarefa, essas alternâncias forem boas, adequadas, né, alternando grupamentos musculares, não. Trabalhos em ciclos menores que 30 segundos são de alto risco ergonômico? Depende. Depende. Ok? Muito bem. Mas, atenção, quanto mais curto for o ciclo, maior é a chance de haver risco ergonômico? Sim, sem dúvida, meu caro. Então, talvez tenha sido esse o ponto de vista do pessoal lá do Ministério do Trabalho em Dourados. Ok? Talvez. Tá? Mas, para haver risco, tem que haver movimentos. Ai, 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 ai. Essa aqui nós estamos falando de uma coisa interessantíssima. Esforços estáticos.
Você pode ter esforço estático. Esforço estático, pescoço, entendeu? Então, às vezes, por exemplo, você está trabalhando ao computador, está numa posição ergonomicamente ruim, não tem movimento, mas tem dor e tem adoecimento, por haver esforço estático. Sendo que na contração estática, tá? Você tem que entender o que é que... Você não, perito, você aqui para poder saber, né? Seria o quê? O nosso músculo, ele se nutre é durante o período de relaxamento. Olha isso aqui, por exemplo, olhem para mim. Esse esforço que eu estou fazendo aqui é dinâmico. Esse esforço aqui é estático. Qual consome mais oxigênio, estático ou dinâmico? O dinâmico. Mas qual fadiga mais? Estático. Por quê? Porque o braço mantém um grau de contração e o fluxo de sangue não vai. E o fluxo de sangue não indo, porque para o fluxo de sangue ir, o músculo tem que estar relaxado. Isso acontece também no coração. O coração se nutre durante o período de diástole. Tá? Quando o braço se relaxa, tá? O que, que nós vamos ter? O fluxo de sangue. Mas quando eu tenho uma contração estática permanente, não tenho contração, a atividade energética deixa de ser aeróbica e passa a ser anaeróbica, com a produção de uma substância chamada ácido láctico, que é um potente irritante das terminações nervosas de dor. Então você pode ter uma situação que o indivíduo trabalha parado, com pouco movimento e ter adoecimento. Por predomínio de contração muscular, estática. Tá? Em muitas situações, o gerenciamento do processo produtivo pode gerar um risco ergonômico, como pode anular uma situação de risco. Correto? Correto. Qual que é a maior causa de problema de gerenciamento que traz acentuação do risco ergonômico? HE. Hora extra. HECBH. Hora extra camuflada em banco de horas. DT. Dobra de turno. Tá? MS. Morte súbita. Acontece com o turno da tarde. É o pessoal que vai sair às 23 horas, mas a produção do dia não saiu. Eles só vão ser liberados a hora que a produção daquele dia terminar. Vão ser liberados pelas 3, 4 horas da manhã. TSDF. Trabalho aos sábados, domingos e feriados. PT. Pressão total. Entendeu? Bafo no cangote, entendeu? Então, aí agora, sua pergunta. Quem que está envolvido no análise ergonômica para poder fazer uma boa análise de Lehr-Dort, gente? O administrador. Entendeu? Então não é só o médico, não. Não é só o fisioterapeuta, não. Não é só o psicólogo, não. Às vezes um bom administrador tem que estar lá, porque é o administrador, minha cara, que vê esses fatores de organização do trabalho. Aliás, nós treinamos as pessoas para poder entender. Fala assim, olha, ô, senhor perito, né? Faça, cadê as horas extras? Mostra as horas extras. Se tem hora extra em trabalho repetitivo, isso é lenha na fogueira. Entendeu? Então, se tem TSDF, trabalha aos sábados, domingos, feriados, você está dando documento para o meritíssimo julgar bem, com critério, mas tem que levantar. Como disse um advogado lá de Santa Catarina, né? Quando ele chegava lá na audiência, gente, defendendo a empresa, que chegava o advogado do reclamante com a relação de hora extra, ele fala assim, como é que atrapalha tudo? É, ué. Aí a hora extra é o maior dos fatores de organização do trabalho que incrementa o risco ergonômico. Renê ia fazer um comentário? Nós da fase das letras, eu... Sopa de letras. Eu perguntei TST, o que era TST? TST? Né? Vamos lá. É aqui, né? O nosso certo. Prédio aqui. Tribunal Superior do Trabalho. Eu sei que fosse diferente. Isso aqui, tá? Vamos lá. O trabalho em escritório é de risco ergonômico? Depende. Se você tiver um bom checklist, como o que eu não mostrei, quis mostrar, mostrando 90%, eu digo, não tem risco ergonômico. Okay? Mas se eu tenho um mostrando 45%, 50%, vamos fazer uma análise da exposição. Ok? Ou, não há risco ergonômico no trabalho respiratório? Pode haver. A carga mental se constitui em risco ergonômico? Não. A sobrecarga mental, sim. Aí é um outro capítulo que a gente poderia conversar sobre mais duas horas, sobre o que é carga mental, sobrecarga. A melhor forma de ver sobrecarga mental, eu mostrei aqui para vocês.
Qualquer, barato, tá? Custa R$9.000 um aparelho. Como é que chama? MAPA. Aí sim, quem vai fazer é médico ou enfermeiro, tá? Vai fazer médico. Ninguém, não vou colocar o técnico de segurança para poder fazer um negócio daquele. É médico ou enfermeiro do trabalho, ok? Muito bem. Pode-se afirmar o risco ergonômico por atividades produtivas? Por exemplo, call center. Alguém já falou, call center é a filial do inferno aqui na Terra. Trabalho em call center é risco ergonômico? Peraí. Depende. Agora você pode dizer, mas você tem que analisar, tem que documentar. Não pode partir do princípio que é isso não. Tá? Né? Frigorífico, olha lá o nosso colega do Mato Grosso do Sul, né? Frigorífico, né? Já saiu aquele vídeo aí. Ah, trabalho em frigorífico, médico irresponsável, gente. Fala para o trabalhador, né? Médicos aí da comunidade. Ah, você trabalha? Isso é do seu trabalho? O que é isso? Você vai falar de falas irresponsáveis, sem fazer análise. Né? Bancários? Depende. Então você tem que analisar. Né? Nós fizemos uma análise ergonômica recentemente, né? Deu para ver aí pelas fotografias. Bancário hoje, né? Em termos de posto de trabalho, caixa de banco. Né? Não, no Brasil. No Brasil. Tá? Mas agora é o seguinte. O grande problema que nós temos hoje não é caixa de banco. É o quê? Pessoal comercial. Comercial. Ok? Aí é transtorno mental. Metas excessivas, né? Metas que vão aumentando. Até o colega de uma hora do almoço estava falando isso. Né? Quem que estava falando isso? Estava comentando seu problema. Meta, a hora que chegou em determinado ponto, vai aumentando a meta para as pessoas. Quem que estava falando isso? Dobra a meta. Quem que estava falando isso aí na hora do almoço, gente? Estava ali na... Eu estava só ouvindo. Não era ela. Não. Pode-se fazer a definição do risco com base em checklist? Não. Então vamos aqui para as perguntas finais que vocês queiram fazer, gente. Depois eu vou querer mais 5 minutos, né, depois do intervalo, para resolver esse problema da conexão, tá? Não vai ter? Vai ter direto, né? Vamos lá. Perguntas. Cinco perguntas finais. Vamos lá. Uma, duas... Olá, meu caro. Além da ferramenta do Moore and Gregg, né? Gerg. Aonde tem alguma outra fonte que a gente pode vincular essa questão da hora extra? Olha, assim, na realidade é o seguinte, o melhor livro que tem, né, no Brasil, eles são aqueles que eu escrevi, com muita modéstia. Entendeu? A minha tese de doutorado, foi, o professor René foi da banca, né? Ela se transformou em livro que chama A Questão... Né, aliás, vai ficar aqui como... Vamos fazer o sorteio de um livro. Quem sortear, me dê o endereço, eu vou mandar um livro desse autografado. Tá? O livro se chama Como Gerenciar a Ler e os Dort nos Tempos Atuais. Olha a sutileza do título. Né? Como Gerenciar a Ler e os Dort. Tá? Então, é um livro que a gente fala muito sobre isso. Fica aqui, vai de presente um aqui. Mas a gente estudou muito isso. Né? E por que a gente fala Aler e os Dort? Os Dort são os estudos. Aler é um fenômeno social. O fenômeno social hoje, né, ele é um fenômeno que envolve advogados, que envolve peritos, que envolve reclamantes, que envolve gente que adoece, envolve gente que não adoece, que é aproveitador. Isso tudo é Aler, entendeu? Então, médicos, né? Ixi, entendeu? Então, nesse livro a gente fala sobre os Dort, como preveni-los, né, etc. E fala também como gerenciar a LER. Okay? Mas, assim, eu diria com muito orgulho, é esse livro que eu escrevi, com base na minha tese. Tá? Segunda pergunta. Trabalha 2 horas digitando. Obrigação. Um caso, né? Não, qualquer caso. Sim. Trabalha 2 horas digitando. Tá, daqueles intervalos, tudo organizado, tal. Você passa 2 horas tocando piano, porque você gosta. Alguma relação, um esforço repetitivo, vamos dizer, da digitação, você tem um problema, e do piano você não tem problema, porque você faz aquilo por gosto, diletantismo, etc. Tal. Todas as pesquisas que foram feitas a respeito disso, são diversas pesquisas do mundo, muito boas, né? Tentando mostrar assim, a relação de gosto com o trabalho e adoecimento por Dort, elas foram negativas. Okay? Então, assim, não tem a ver, não tem a ver.
Assim, você tem uma série de outras coisas. O fator que mais existe, por exemplo, são fatores de organização do trabalho, como, por exemplo, horas extras, como dobras de turno, como, por exemplo, falta de material e depois os problemas relacionados a isso, falta de manutenção do material e depois você ter que fazer esforço extra. Tem uma série de coisas que foram detectadas, mas todas elas que tentaram dizer quem adoece por DORT ou LER, né, é porque tem um fator associado a não gosto pelo trabalho, todas elas foram mostraram que não tem nada a ver. Ok? Muito agradecido. De nada. Vamos lá. Só uma observação que você falou antes. Alguns bancos, tirante o segurança que é terceirizado, todos são gerentes. Todo mundo é gerente na nomenclatura. Só esse cuidado na... É. E hoje, eu quero agradecer, que hoje eu entendi por que está lá na Bíblia, 3:19, Gênesis, que Deus deu a Adão o maior castigo que ele poderia dar para ele, que é ganhar a vida, o pão, com o suor do rosto. Trabalhar, pelo que você falou aí, está complicado. É complicado. É muito complicado mesmo. Eu costumo fazer assim, uma brincadeira, que, na verdade, eu não leio tanto a Bíblia, não, mas gosto muito. Sabe? É assim, eu diria o seguinte, nesse ponto aí, eu não gosto daquele autor, não, Zé Saramago, eu não gosto dele, não. Mas ele escreveu um livro que eu acho extraordinário, chamado Caim. Né? E Caim é extraordinário, é um diálogo de contestação com Deus. Né? Aí Deus disse lá, né? Pecaste, né? De hoje em diante comerás o teu pão com o suor do teu rosto, a dor do teu músculo, tá? Com a constância do teu pensamento e com as tuas contradições. Isso é o que somos. Agora eu vou dizer, o que eu sempre falo, até falei na hora do almoço aqui para quem estava junto comigo, né? A gente não dá o foco, eu sou coordenador do curso de Medicina do Trabalho, nós não damos o foco em perícia, porque nós damos o foco em prevenção. Entendeu? A gente diz o seguinte, nessa brincadeira, né? De hoje em diante, comerás o teu pão com o suor do teu rosto, nem tanto, tá? Depois da ergonomia, e sem dor do teu músculo, depois da ergonomia. Entendeu? Então, a ergonomia é exatamente para isso, para poder aliviar esse tipo de tensão, esse sofrimento, né? Que, se não for olhado pela ergonomia, pelo bom trabalho de ergonomia, torna o trabalho muito difícil. Mais perguntas? Professor, existe algum estudo, ou aqui no Brasil ou fora, que o senhor tenha conhecimento, que, utilizando esses conceitos que o senhor demonstrou para nós hoje, no serviço público, analisando a atuação no serviço público, ou aqui no Brasil ou fora, que o senhor tenha conhecimento? A Noruega, a Finlândia e Suécia, principalmente Finlândia, tem muitos desses estudos em serviço público. O que a gente não sabe é se o serviço público deles lá, quais são as semelhanças e diferenças. Tá? Mas assim, você fica assustado de ver. A gente vê tanto estudo, quando você olha as revistas científicas, sobre serviço público na Finlândia e Dinamarca. Tá? Você faz, gente, só tem serviço público lá nesses lugares. Entendeu? Então, todos eles têm estudos a respeito de LER DORT. Aliás, isso torna o trabalho deles até mais fácil de fazer em termos de pesquisa, porque são coisas assim, mais fáceis de trabalhar, né, no serviço público. As pesquisas em serviço público são mais fáceis do que das empresas privadas. Tá? Mas tem tudo isso. Agora, por exemplo, você não encontra isso em serviço público, por exemplo, esses trabalhos de linha de fábrica, de força excessiva. Né? É mais a questão de escritório. Né? Nós temos um projeto para poder fazer um estudo, né? Ainda não está aprovado, não, mas está bem encaminhado, estudar o PJE, entendeu? Na Justiça do Trabalho. Que seria uma coisa que, se sair, né, eu vou ficar muito satisfeito, porque vai ser uma coisa assim, de estudar uma coisa que é atual da realidade de vocês. Mas, por exemplo, o pessoal do Rio Grande do Sul já fez um estudo preliminar do PJE, eu acho que o pessoal está sabendo disso. Né? Então, assim, as pesquisas em serviço público elas vão mostrar fatores de trabalho mal sentado, de trabalho com computador, né, de uma certa intensidade, outros fatores, mas não esses que eu citei, de empurrar cargas, etc. São pesquisas diferentes, mas existem sim. Penúltima pergunta. Professor, pois não. Professor Luiz Wilson. Fernando. Pois não. Eu queria que o senhor comentasse a respeito de laudos periciais no âmbito de uma reclamatória trabalhista embasados em resultados de exames complementares. Por exemplo, ecografias. Bom, isso é muito claro. Teve uma empresa, eu vou dar um exemplo. Teve uma empresa que, quando me chamou, eu trabalho muito para empresas, consultoria em empresas, né? Ela tinha 56, lá em Santa Catarina, 56 reclamatórias trabalhistas. Tá?
Hoje, depois dos 10 anos, já tem 2 reclamatórias só. Então, esse é o trabalho que eu acho que é bacana, tá bacana, né? Porque fazer assim, ah, tal, vai diminuir o trabalho de todo mundo? Não, é o trabalhador que vai adoecer menos, né? Então, a resposta para isso é a seguinte: essa empresa, na ocasião, ela estava, quando começamos o trabalho lá, foi abril de 2004, eles estavam em vias de comprar um aparelho de ressonância magnética, para poder fazer ressonância magnética de todos os trabalhadores antes de entrar para a empresa. Eu falei, nossa, não faça essa besteira, não. Então, eles pararam, né? Não compraram. Né? Isso vale também para ecografia, etc. Isso aqui é o seguinte, a gente não faz isso. E por que que não faz isso? Porque são exames que apresentam um alto índice de, né, que a gente chama de falso positivo. E o que que é o falso positivo? São coisas que todo mundo tem. Se você fizer, por exemplo, ressonância magnética de qualquer um de nós, vai apresentar uma série de transtornos. E com um detalhe final, daí para frente está lá marcado, está escrito que existe. Né? Então, assim, eu diria, o exame clínico ele é muito bom, tá? Ele é bem suficiente, um exame clínico bem feito, ele é muito conclusivo, né? Um exame clínico feito por um bom perito, nomeado pelos senhores, e com um bom perito assistente, o papel do perito assistente é extraordinário. Né? Eu já fiz as duas coisas, atualmente eu não faço mais não. Mais questão de tempo, tá? De administração de tempo. Mas assim, o perito assistente e o perito do juízo fazendo juntos é uma coisa interessantíssima. Por quê? Porque um vai fazer um contraponto com o outro. Tá? Muito legal. Mas o exame clínico é perfeitamente suficiente, não tem necessidade disso não. O único exame complementar que eu acho que vale a pena, é eletroneurodiagnóstico. Eletroneurodiagnóstico, quando a pessoa está com queixa de perda de força, queda de formigamento, dormência, aí você mede a velocidade de condução dos nervos, entendeu? E aí é uma coisa assim, o nervo está com velocidade de condução comprometida, deveria ser 60 metros por segundo, está 27, 30 metros por segundo, está comprometido, não tem erro, não, entendeu? Então são coisas assim que são mais objetivas. A questão da dor é outra conversa que eu estava com vocês, que eu almocei ouvindo conversa de vocês, né? Estava com a antena multidirecional ligada. Dor. Né? Ah, se existisse um exame para dor, existe. Existe. Né? Que nesse caso específico, né, o melhor exame para dor é a frequência cardíaca. Entendeu? Existe uma regra básica, não há dor forte sem taquicardia. E está nos livros de medicina. Se queres saber se uma dor é fingida, consulte o pulso. Tá? Então, vou fazer aqui uma simulação aqui com a nossa colega, a doutora Silvia. Olha aqui, eu vou fazer uma manobra. Chama Finkenstein, só um instantinho. Fazer com você? Não, depois. Aqui, ó. Ah, aí eu alivio um pouco aqui. Espero. A frequência cardíaca dela estava em 80. Espero. Vou fazer de novo, tá? À medida que a frequência cardíaca está lá. A frequência cardíaca está em 80. Não está sentindo dor. Entendeu? Por quê? Porque é uma resposta direta. Isso é neuroanatomia. O estímulo de dor sobe, vai lá no tálamo, onde faz conexão com o hipotálamo, onde tem o centro do simpático. Na hora que passa uma dor forte, o simpático dispara, gente. Isso é fisiologia, entendeu? Então, esse é um exame que é muito importante, que precisava ser melhorado, que seria o exame monitorado para dor, para poder elicitar, né, o desencadeamento de dor forte. Pois não, meu caro? A fazer? Não, assim, vamos... Hudson, é outra história, né? Hudson, não acaba. Nós estamos precisando quase encerrar, mas tá. Tem mais alguma pergunta? Vamos lá, última pergunta. Eu tenho mais a última. Penúltima pergunta, vamos lá. No caso da dor aguda, e no caso de uma dor crônica, existe também essa correlação com o batimento cardíaco, a mesma resposta? Não. Aí que nós temos o seguinte, a dor crônica, que nós chamamos de dor de plasticidade do sistema nervoso, é o ponto em que a pessoa já não tem nenhuma inflamação. Tá? Não tem. Teve. Tá? Nós temos que entender isso. Tá? Mas, assim, esse é um fenômeno bem conhecido de plasticidade, hoje bem conhecido, valeu a quem criou esse conceito, o Prêmio Nobel de Medicina e Fisiologia, que é a questão de
À medida que você tem muitos circuitos funcionando, vai formando aquilo que nós chamamos de espinhas dendríticas potencializadas, tá? De tal forma que, no final das contas, a pessoa já se livrou do processo inflamatório, mas não se livrou da dor. A dor passou a ser um fenômeno mental. E, nesses casos, falando agora em reabilitação, a reabilitação que se faz, né, com essas pessoas, a reabilitação social e de inclusão, que é um negócio assim, trabalhoso, mas que dá um resultado muito interessante. Você tem que criar para essa pessoa aquilo que nós chamamos de substituição da dor por filtros mentais. Entendeu? É um trabalho muito bacana mesmo, que algumas empresas fazem. Que seria o quê? Por exemplo, onde que eu vou colocar essa pessoa que foi a Maria das Dores, né, para ela voltar a ser Maria das Graças? Tá? A gente nunca a coloca em um grupo de pessoas com dor. Ok? Eu chamo isso aí de criar o leprosário da empresa. Não pode, não. Entendeu? Só um instantinho, René, só para... Importante, né? Aí, a gente coloca no meio de gente normal. Entendeu? Com motivações de gente normal, com questão de trabalho, discutindo qualidade do produto, discutindo produtividade, entendeu? No meio de gente normal. E vai com cargas gradativas de trabalho, 40%, depois 60%, depois 80%, sabendo que no final, se parar em 70% ou 60%, está bom. Hoje a Previdência Social facilita a vida das empresas, colocando essas pessoas na cota de pessoas, né, portadoras de deficiência, o que é muito bom. Depois de um certo tempo, a pessoa é outra. A dor, para valer, totalmente ficar sem dor, não aparece, não. Melhora muito a reintegração. Mas esse é um quadro bem mais complexo. Mas e para fazer um diagnóstico não. Nessa fase em que já passou a inflamação, mas permanece essa dor? Aí, qual nesse que caso, seria o método mais aí adequado? Aí eu digamos o seguinte. O exame clínico. Psicólogo e psiquiatra. Não, mas para o diagnóstico... Não, o diagnóstico é dor crônica por fenômeno de plasticidade do sistema nervoso. Ok? Agora vai entrar o psicólogo e o psiquiatra. Complementando, professor, é a questão da dor que se repete, da dor iterativa, tem a mesma reação? A pessoa trabalha num esforço repetitivo, tem dor, tem um problema. Aí, dor no dia seguinte, a dor se repete. A reação neurológica é a mesma? Vai ser com o tempo. Inicialmente, na intervenção adequada que a gente faz na medicina do trabalho, é o seguinte, vamos detectar para que ela corrija as condições de ergonomia, porque não tem sentido. A gente sempre diz o seguinte, senhor profissional de ergonomia, se um trabalhador, e não só para as pessoas, para os gerentes também, se um trabalhador está queixando de dor ao trabalhar, é sinal de que alguma coisa não está bem no posto, no método ou na organização do trabalho. Olhe para que não complique. Olhe para que não complique. Muito porque bem. Conforme for com o tempo, aí vai chegar a fase da plasticidade da dor. Última pergunta, doutor Sebastião. Tá bom. Para encerrar aqui, eu sei que você dá muita assessoria para a empresa, mas é também um pesquisador e tem independência intelectual para responder também. Veja bem, nós estudamos na administração, nos cursos de direito, e às vezes com um ar muito crítico do que foi o taylorismo, né, nos movimentos repetitivos, nos ciclos e tudo mais. Então, verificamos o seguinte, a sensação que nós temos no nosso dia a dia, na sala de audiência, é que o trabalho intensificou. Quase que seria um retorno àquele taylorismo daquela época, gerando mais adoecimento, e até porque o volume de demandas tem sido muito grande. Na sua avaliação como intelectual, estudioso da área, qual que é a sua percepção a respeito disso? Olha, seguinte... o que a gente pode observar, talvez eu seja bem taylorismo, mas uma associação de três coisas, taylorismo mais alguma coisa, responder. O pessoal de engenharia de produção, de administração de produção, vive pensando em como intensificar o trabalho dos trabalhadores, isso é fato. Entendeu? Assim, o maior exemplo que a gente tem hoje não é de taylorismo, é de outras técnicas de produtividade que a empresa contrata com o objetivo de aumentar a produtividade mesmo, tá? Assim, mas numa visão míope de aumento de produtividade. Por exemplo, hoje os problemas que nós mais temos chama-se, não é taylorismo, é Kaizen. Então, técnica de Kaizen, o que é? Reúne e faz um teatro de uma semana procurando ver tempos improdutivos. É esse o objetivo, tempos improdutivos. Tempo improdutivo é desperdício. Aí monta-se uma série de coisas com cartazes, tem toda uma premiação no final, etc., para poder ver em que grau a gente vai ganhar de produtividade se fizer isso, aquilo, aquilo outro. Tudo bem.
tá? Em que a gente vai colocar o quê? Se você melhorar a produtividade, melhorando a condição de ergonomia, perfeito, né? Sem hipocrisia, o maior objetivo da ergonomia é aumentar a produtividade. Tá certo? Só que, muitas vezes, eles aumentam a produtividade diminuindo tempos de recuperação, poros que o trabalhador precisava ter. Okay? Então, isso é real. Entendeu? Sem dúvida nenhuma, isso é real. E que a gente diz o seguinte, para o pessoal de ergonomia que está dentro das empresas, seja amigo do pessoal do Kaizen. Por quê? Porque eles têm muito dinheiro. Então, você aproveita e melhora as condições de ergonomia. Mas fica de olho neles. Para eles não sobrecarregarem o trabalhador de uma forma excessiva. Em outras instituições, que a gente vê, é uma faceta do taylorismo que é meio complicada. O taylorismo, ele tem muita coisa boa, a gente não pode ser assim, radical contra ele, não. Tá? Mas, assim, o que tem de negativo no taylorismo, e muito pesado, e que sobrecarrega os trabalhadores, é o chamado ser humano é máquina movida a dinheiro. Entendeu? Ajuntando com um negócio chamado crematística. Crematística o objetivo é o lucro, o objetivo é o ganho, o objetivo é o ganho. Então, quando você junta taylorismo com o ser humano é máquina movida a dinheiro, acenando com aquela cenoura que vai lá na frente, que é o ganho de salário, tá? Junto com a crematística, temos que fazer mais dinheiro e fazer cada vez mais dinheiro. É associado ao chamado estilo de vida A das pessoas, corrido e competitivo, você tem uma fórmula explosiva de adoecimento. Ok? Isso é real. Ok, vamos... Pessoal, acho que é isso, né, Renê? É só passar aqui para vocês, gente, o meu e-mail, tá? Está aí, né? Ah lá, só para finalizar. Os quatro grandes fatores que determinam o risco ergonômico, a intensidade da exigência, duração da exigência, frequência, taxa de ocupação. Com essa frase, né, a definição da existência do risco ergonômico é uma tarefa de alta responsabilidade, na qual você tem que aliar conhecimento científico profundo e capacidade de discernimento de sutilezas. Muito obrigado, gente. Nós agradecemos a excelente contribuição do professor Hudson e lamentamos que não dá para continuar mais a discussão. Eu acho que ele fechou com chave de ouro esse ciclo de 3 dias. E nós também estamos, de certa forma, fechando o curso agora. E eu queria convidar nesse momento o doutor Sebastião e a doutora Morgana que assumissem a coordenação dessa parte final para encerramento. Você vai assumir aqui. Pessoal, então nós estamos com um certo pesar e quase já uma nostalgia, né? Encaminhando para o final desse curso. E aí vem algumas breves reflexões e ponderações que eu acho que é necessário ser feito. A importância para nós da área jurídica é perceber a riqueza de conhecimento que a área médica de pesquisa e pesquisa séria. Nós tivemos aqui professores titulares, né? O Duílio, que já saiu, né? O professor René Mendes, nem se fala, o doutor Utsa também, professor titular, coordenador, e outros da UNB que passaram ontem e hoje. Então, vejam como é que o assunto do nexo causal e o assunto do adoecimento tem muito mais implicações que, às vezes, nós poderemos imaginar. Há 10 anos, recebemos essa competência para julgar o acidente de trabalho e a doença ocupacional, e eu me sinto realizado, contente de perceber que estamos avançando, né? No primeiro momento, a nossa dúvida foi resolver competência, prescrição, teoria do risco, mas hoje já estamos no tema do nexo causal e com causal com maior profundidade. A sensação que eu tenho é que estamos saindo aqui com mais apetite para estudar esse assunto, né? Especialmente. Não temos conclusões e nem seria razoável que tivéssemos fórmulas prontas, mágicas. Não é da ciência isso, mas estamos com um instrumental muito mais elaborado para pesquisar. E estamos, o pessoal vai encaminhar os slides, não hoje, porque alguns terão que ser editados, algumas coisas de pacientes particulares foram atendidos, e todos vão receber as palestras em PowerPoint. E nós estamos apelando aos professores que organizem um livro, seja publicado por qualquer editora, talvez pelo TST, se for possível,
para que nós tenhamos possibilidade de, mais adiante, consultar esse tema do nexo causal, especialmente com diversidade de pensamento, né? Tivemos aqui professores de linhas diferentes, de opções políticas diferentes. Eu acho que é importante perceber que a sociedade ela é multifacetada com esse conhecimento e nós enriquecemos com isso. Eu preciso, primeiramente, enfatizar o papel da ANANT e enaltecer esta parceria que o Programa Trabalho Seguro criou com a ANANT, especialmente aqui na figura do professor René Mendes e também do Zurré, que passou por aqui, porque quando foi proposta esta parceria e esse curso, houve um grande interesse. Os profissionais que estão aqui, não vão dizer, mas são profissionais remunerados com valores condignos nas consultorias que eles atendem em Brasil, afora e até no exterior. Então, para vir aqui, para nos atender, eles tiveram que fazer ajustes nas suas agendas para nos atender, porque são os formadores de opinião para os milhares de médicos do trabalho e peritos que nós temos aí pelo Brasil. E o professor René Mendes, especialmente, que teve todo o cuidado, o comprometimento de dedicar-se à montagem desse programa, ele que fez contato com todos os expositores e conseguiu trazer aqui pessoas, além dele, né, pessoas que trouxessem grande contribuição. Não sei, no momento, o que, é que nós vamos fazer a partir daqui, né? Nós não podemos deixar essa chama apagar-se, né? Estamos com dúvida, há um agente importante na sociedade, agente político, o juiz, o magistrado, com toda a sua possibilidade de influenciação, de conhecimento. O certo é que devemos dar continuidade nesses estudos. Fizemos dessa vez nexo causal. Talvez um grande drama que enfrentamos, já adianto para os demais professores aqui, é o tema da avaliação do dano. Não temos tabela brasileira para avaliar quanto vale a perda de um dedo, de uma mão, de um olho, de uma vida ou não. Detectou a doença, tem um nexo causal. E aí, como que eu vou analisar? Tem tabela da SUSEP, que é ultrapassada, tem tabela europeia, tem tabela americana, tabela do Canadá. E esse é um tema em aberto. Se participar com os peritos dessa discussão, vão perceber que há muita coisa que é realmente um arbitramento e que varia de pessoa para pessoa sem um critério de uniformizador. Então, o tema saúde trabalhador tem grandes indagações e o nexo causal mereceu nesses 3 dias. E olha que a sensação que está é o seguinte, teria muito mais coisa para falar. Muito mais coisa para falar. Eu particularmente que trabalhei junto com a Morgana, o pessoal, nos primeiros contatos, e nós fomos sugerindo os temas e trabalhando com a escola da Enamate, que deu todo o apoio, entendi que os diversos olhares que aqui vieram, né, de diversos profissionais, mostrou como que precisamos aprofundar, até ter muito mais malícia para fazer a instrução, colher o depoimento na audiência, para analisar um laudo, para aproximar-se do perito também, né? Nós não podemos ficar distante do perito, que é o nosso representante, é um auxiliar qualificado do juízo, sem saber o que ele está fazendo, o que ele pensa, que ferramenta que ele utiliza, qual conhecimento que ele abordou. Eu tenho visto casos assim, de peritos que faz 10 perícias num dia, ou até mais. E tem vários casos que tem lá na justiça, isso aqui foi tal perito que fez. Aí isso aí fez tantas perícias. Falou, eu estou com 1.200 laudos para receber honorários e estamos recebendo, mas será que essa é uma perícia? Ou simplesmente alguém que fez só um diagnóstico rápido para desincumbir-se daquele encargo? Então a questão é bem mais complexa e eu acho que eu saio daqui com vontade de estudar mais, de aprofundar mais essas teorias da causalidade. E juntando conhecimentos, eu acho que todos nós temos a ganhar. Então, a Morgana, a coordenadora, vai fazer o encerramento final, mas eu gostaria de deixar esse registro para o professor René Mendes, agradecer o doutor Hudson, que trouxe também a sua visão, ele também é formador de opinião, tem uma editora própria, 15 livros publicados. O livro do doutor René Mendes
é um livro indispensável para qualquer perito. Né? O Patologia do Trabalho, se não utilizar esse livro, também não está fazendo um trabalho sério, porque é o que dá o respaldo doutrinário e científico para a saúde do trabalhador no Brasil. Tanto que ele foi um dos elaboradores da lista. Logo, nós sentimos muito honrados com a presença de pessoas tão qualificadas, nos fazendo com que a gente saia daqui com muitas dúvidas e muito mais vontade de estudar e muitos aprendizados que vão aplicar no nosso dia a dia. Eu quero passar a palavra para o professor René e depois vamos passar também para o doutor Uso para suas considerações finais. Obrigado, professor Sebastião. Na verdade, ele foi generoso com suas palavras, mas eu também junto-me a ele em algumas das expressões iniciais dele. Primeiro, de que já estamos meio tristes pelo término do curso, agora que estava começando a ficar bom, já terminou. Também, do ponto de vista de relacionamento, rede de relacionamentos, e nós nos conhecermos, muitos me conhecem de nome, alguns até já me davam como morto. E esse dia eu encontrei alguém, perguntou, mas o senhor está vivo ainda? Eu tinha certeza que o senhor já tinha ido. Eu falei, não, ainda não. Fica tranquilo que eu lhe avisarei quando for. E isso aconteceu com o professor Diogo também, o Hudson lembra dessa história, e aconteceu comigo também recentemente. De sorte que eu ainda estou vivo, sim, vou viver pelo menos mais, fiz a conta agora há pouco, 51 anos, que é até chegar a 120 a idade de Moisés. O que eu queria, na brincadeira assim também, dizer que, na verdade, eu estou aqui num híbrido entre ser essa referência na patologia do trabalho no Brasil e estar representando a Associação Nacional de Medicina do Trabalho, a ANANT, a qual sou filiado desde 1972 e a qual tenho a honra também, além de ter sido presidente, ser diretor hoje, diretor internacional, mas que recebi uma designação do nosso presidente, doutor Zuhair Hander, e estivemos juntos aqui acertando esse entendimento para organizar esse curso. E eu formalmente não fui designado assim coordenador, não tenho nenhum cargo formal, mas eu levei a sério a designação da ANANT, e, sobretudo, após os nossos entendimentos, quando vi que a coisa era para valer mesmo. E não, até ouvi comentários que assim, a ANANT realmente se comprometeu e vai fazer mesmo. A ANANT é séria. E é séria, sim. E, então, eu queria agradecer, que é um privilégio para a nossa associação não só ser parceira no programa Trabalho Seguro, como também ter uma oportunidade que eu vejo que é muito além de ser parceira formal do Programa Seguro, é ter essa interação de aproximação entre a medicina do trabalho e o direito do trabalho, a justiça do trabalho, enfim, mostrando que nós estamos buscando os mesmos objetivos, que no fundo são a proteção e da saúde dos trabalhadores e a proteção social ampliada e especificamente a saúde e segurança dos trabalhadores, utilizando, vamos dizer assim, levando em conta as limitações, que são muitas. Nós vimos, vocês viram, né? E eu vi, confirmando isso, que eu já tinha essa percepção e até essa intenção, mesmo quando organizei o curso, de que houvesse oportunidade de se perceber que há diferenças, e são muitas as diferenças, às vezes, nas opiniões, nos conceitos, até na interpretação, e aqui mesmo foi levantado algum questionamento esta tarde em relação ao que foi dito, por exemplo, segunda-feira, e que foi dito eventualmente hoje mesmo. E de sorte que isso representa não só um fórum aberto para as expressões mesmo e para as diferenças, como também expressa a própria complexidade da matéria. Não houvesse complexidade, talvez não estivéssemos aqui, aplicaríamos uma fórmula mágica que resolvesse essa questão. A complexidade só tende a crescer em relação, tanto de um lado, à complexidade e diversidade das formas de organização do trabalho e das novas tecnologias do trabalho, como também, de outro lado, à própria evolução do conhecimento sobre as formas de adoecimento e as expressões do adoecimento, que, como nós vimos aqui desde o primeiro dia, foram evoluindo no tempo e só tendem a se tornar cada vez mais complexas, cada vez mais sutis, cada vez mais subjetivas, cada vez mais exigindo abordagens que até hoje
principalmente a medicina, ainda se ressente de não ser capaz de captar, de ser capaz de detectar. Portanto, nós estamos, esse nexo, que é a palavra-chave desde o começo do curso, é o nexo entre duas grandes complexidades. Portanto, uma complexidade maior é ainda pela tentativa de nexar, se possível, usando um neologismo, nexar uma coisa complexa com outra coisa complexa. E que saiam mais inquietos do que chegaram, mais curiosos do que chegaram. E eu agradeço muito a, não só a presença dos coordenadores do programa Trabalho Seguro, na pessoa do professor Sebastião, da doutora Morgana, da doutora Ana Paula, e dos gestores que estão aqui de vários estados e regiões, de forma que significou realmente um investimento, vamos dizer assim, com a elite, a liderança, aqueles que estão realmente movendo e, além de ser informadores de opinião, movem este programa, esse importante programa da Justiça do Trabalho, com as suas parceiras da Procuradoria do Trabalho e do Ministério do Trabalho e outros parceiros que se juntaram. A Nante agradece, eu agradeço, senti-me rejuvenescido aqui com os desafios e as oportunidades, inclusive por ter que estudar um pouco mais, e aprendi muito desde segunda-feira até a fala do professor Hudson. Aprendi algumas coisas que eu não sabia, outras que eu vou precisar estudar mais para até avaliar a aplicabilidade delas. E, como disse o doutor Sebastião, saímos aqui com uma vontade de estudar e aprender mais. O livro possivelmente será organizado. Eu teria que conversar com os colaboradores e professores que foram juntados em função do tema. Nós não temos muito em comum todos os que vieram aqui, mas somos todos colegas e parceiros, e a minha especialidade talvez seja a de aglutinar pessoas. O meu livro Patologia do Trabalho não é meu, eu sou organizador, somos 105 profissionais colaboradores, desde 80 que esse time vem sendo renovado, e a minha missão principal é manter esse time, ainda que virtual, conectado, e já estamos a caminho da quarta edição, quando então possivelmente iremos para uns 120 ou 130 colaboradores. É muito difícil essa arte, a arte de juntar, e não juntar apenas monoliticamente com os que têm o mesmo pensamento, até estimular a diversidade, estimular a reflexão e estimular que se conviva com as contradições, sobretudo numa área cheia de contradições. Eu agradeço o carinho, o afeto que recebi de todos vocês. Peço desculpas pelas tosses e rouquidões e outros vacilos, mas eles fazem parte também da vida real. E eu me sinto realizado de ter essa oportunidade na minha vida pessoal e profissional e também institucional. Vou levar essa mensagem ao nosso presidente. O doutor Hudson também é da diretoria da Nante, com a direção da revista. E de sorte que é um grande momento na nossa trajetória. Muito obrigado. Doutor Hudson, para suas considerações finais da sua exposição também e do curso e de estar aqui conosco. Eu gostaria de transmitir para os prezados juízes do trabalho, né, minha alegria de ter estado aqui. Né, é uma oportunidade muito boa de a gente colocar, assim, mostrar o que temos de ciência, como que a ciência evolui. Não temos resposta para tudo. E eu diria para que, até muito recente, que a principal ferramenta, que foi a grande norteadora dessas pesquisas todas, né, que os senhores viram, esses métodos, foi o critério do NIOSH. O NIOSH emitiu, né, o primeiro critério, publicou o primeiro critério em 1981. Antes disso, né, compatível com a ergonomia de 1950. Então, antes disso, né, nós vivíamos também no limbo. Né? Então, a partir da equação do NIOSH, conforme a gente viu, aquela do IL, do LPR, do IL, é que a ciência no mundo foi trabalhando, né, junto com as pesquisas de eletromiografia, que são pesquisas extraordinárias. Essa de mapa é mais recente, mas é muito boa, muito interessante. Tem uma pesquisa muito interessante de frequência cardíaca no trabalho, que também é muito boa para trabalhos pesados e trabalho em altas temperaturas. Então, ter trazido aqui, ter compartilhado com vocês esses conhecimentos, que são conhecimentos que a gente vem estudando tem muitas décadas, né,
foi uma grande alegria, né? E agradecer aqui, lembrete primeiro, a lembrança do doutor René, né, que sempre lembra, faz o último, vem cá para participar também, né, fiquei muito satisfeito. Doutor Sebastião, né, que é nosso colega lá de Belo Horizonte, né, meu amigo, né, que é colega de festa, de aniversário, né, Sebastião? E colega de torcida do Atlético também. Encontro com ele de vez em quando lá no campo, lá no estádio, assistindo ao jogo de futebol. Mas foi uma grande alegria estar aqui, tá, Sebastião? E agradecer a satisfação de ter conhecido a doutora Morgana, a doutora Ana Paula, né? E minha, espero poder contribuir de outras vezes. Muito obrigado, gente. Pessoal, então eu vou passar a palavra para o time paranaense aqui, a nossa coordenadora e a outra gestora, colega do, nacional. Ana Paula vai, então, passar suas impressões e a Morgana vai fechar como coordenadora nacional do programa. Acho que o grande sentimento que eu tenho após esses 3 dias de discussão que nós tivemos aqui é que esse diálogo entre medicina e direito é um diálogo necessário. É um diálogo muito rico e que a gente precisa prosseguir com isso. Nós, nos últimos 10 anos, com a competência dada para acidente de trabalho, nós fomos, pouco a pouco, nos especializando nessa área. Temos até experiência de tribunal como o Rio Grande do Sul, de ter vara especializada em acidente de trabalho, e é uma experiência que eu acho que, ao longo do tempo, se tende a acentuar em outras regiões do país também. Então, a gente precisa realmente se aprofundar em relação a isso. Esse nosso curso foi formatado pela Enamate como um curso de formação continuada, né? Mas eu acredito que esse curso poderia ter sido formatado como um curso de formação de formadores, porque cada um de nós aqui sai com uma missão de multiplicar todo esse nosso conhecimento nos seus regionais. Porque todos nós aqui, todos os que fazem parte desse programa, eles são multiplicadores nos seus regionais. Então, eles com certeza vão levar isso e vão levar com uma ideia. A gente acaba pensando primeiramente no nosso dia a dia como juiz, porque a nossa essência é a judicatura. Então, a gente acaba pensando nos problemas que a gente encontra todos os dias nos processos, na solução dos nossos processos. Mas, ao mesmo tempo, a gente vai sair daqui pensando em aplicar isso no objetivo principal do Programa Trabalho Seguro, que é um objetivo de prevenção. Eu achei muito bonita a fala do professor Hudson quando ele diz que o curso que ele coordena é um curso destinado à formação de médicos do trabalho para evitar o adoecimento, para evitar que o trabalho seja motivo de adoecimento do trabalhador. E a nossa ideia do Programa Trabalho Seguro é justamente esse, é trabalhar evitando que o trabalho seja motivo de morte, seja motivo de mutilação, seja motivo de doença. Então, essa fala dele a gente pode trazer para o nosso aprendizado aqui. É claro que isso vai ser muito útil para a nossa jurisdição, mas isso vai ser muito útil principalmente no desenvolvimento de rotinas, no desenvolvimento de cursos, no desenvolvimento de atividades para evitar que o nosso pessoal venha a adoecer, porque todos nós somos gestores dentro de cada unidade, né? E para evitar, para conseguir incutir no empresariado essa mentalidade de que o trabalho não pode ser motivo de doença, não pode ser motivo de perda de vida, mas é motivo de vida em si. Tá? Muito obrigada. Então, ao encaminhar efetivamente agora para o encerramento e absolutamente no horário, eu tenho só 2 avisos rápidos e algumas palavras que basicamente são de agradecimento. Em relação aos avisos, é a disponibilização do material que está todo mundo perguntando. Tá? O CSJT já está em contato com a Enamate para que sejam repassados o material, enfim, aqui que foi reproduzido, para disponibilização no site do Programa Trabalho Seguro, no portal, onde haverá um link para acesso. Então, nos próximos dias, esse material já deve estar disponibilizado, a par do material científico aí que estamos gestando, e há uma possibilidade bastante concreta de elaboração, aprofundando aí um pouco mais todo esse rico conteúdo que tivemos nesses 3 dias.
O segundo ponto, nós debatemos ontem um pouco a questão do orçamento, falamos da resolução 96 e de um anexo onde trata da questão orçamentária de forma mais específica. Foi nos solicitado hoje sobre este material e, para facilitar, nós solicitamos cópias, tá? Tem na internet, também está disponível, mas solicitamos cópias que serão entregues a todos os gestores, que já podem, aí, consultando o material, também facilitar a sequência desse trabalho, tá? Será entregue aqui pelo nosso pessoal de apoio. Bem, e agora aqui, pontuando um pouquinho realmente a questão do encerramento, eu gostaria de transmitir o agradecimento do nosso presidente, ministro Levenhagem, ministro Barros Levenhagem, pela presença de todos, pela participação em mais uma sequência do programa Trabalho Seguro. Em nome do Comitê Gestor Nacional, doutor Sebastião, de necessária não só qualificação, competência e participação, que sempre agrega um conteúdo imperdível a toda a nossa programação, a colega Ana Paula, que tem contribuído muito conosco em todo o desenvolvimento aqui das tarefas, além de eu não poderia deixar de destacar aqui os colegas Renan e Adriana, que não puderam estar presentes conosco durante esses dias, porque estão lá no gabinete com uma série de tarefas e que não tinham como deixar isso para um segundo momento, e lamentando, mas assim, todos eles acompanhando o nosso trabalho aqui, o desenvolvimento de atividades, e nós em contato ali, dando esse feedback do desenvolvimento do curso. Em relação a esses três dias, professor Hudson, tem um destaque aqui, que na sua fala, a intensidade não necessariamente significa risco ou peso, né? Nós tivemos aqui na batuta do professor René Mendes, três dias absolutamente intensos, pesados, de grande atividade intelectual, até para nós, professor René, no acompanhamento da complexidade de uma matéria, onde, como destaque, aqui na sua programação, no desenho do curso, o senhor traz a evolução do pensamento moderno em relação ao nexo de causalidade. Foram três dias absolutamente intensos em todas as suas horas, sentados aqui, coisa que não estamos acostumados. Atividade essa, que embora a gente tenha a sala de audiência, sentenças, há uma movimentação muito grande. E aqui não, tivemos absolutamente concentrados. E não sei a sensação dos colegas, mas eu transmito aqui a minha, sem nenhum peso. Foram dias divertidos, de coleguismo, de companheirismo, de risadas e de uma sede de conhecimento absolutamente saciada dentro de algo que nos proporcionou um engrandecimento intelectual e profissional. Saímos daqui alimentados por esse conhecimento, felizes pela convivência e, com certeza, numa ótica de que, como destacou a Ana Paula, estamos aqui não apenas na condição de alunos aprendendo uma matéria, nossa responsabilidade é um pouco maior, ela vem agregada. Até falei isso hoje de manhã numa entrevista com a Escola Nacional, de que um dos efeitos deste curso, um dos principais aspectos, é que o público que está aqui, nós todos, enquanto alunos desse curso, nesta condição que nos dá muito orgulho, somos também gestores de um material precioso. E esse material nós levamos para frente, para os nossos estados, para a esfera nacional, em algo que diz respeito também a um destaque aqui do professor Hudson, o conhecimento do administrador. Nós somos gestores. E aí há duas esferas que a gente tem que sempre destacar e lembrar. Uma é a atividade jurisdicional. Isso para nós é um material precioso nos laudos, na avaliação científica, na matéria que nos é submetida enquanto jurisdição e enquanto julgadores. Mas há uma outra interface que para nós também é valorosa. Somos nós também trabalhadores. Somos nós também, de integral forma, submetidos a pressões, a metas, a condições ergonômicas, a todos esses aspectos que atingem lá fora, também nos atingem aqui dentro. Então, muito disso, para nós, gestores, serve como não apenas como reflexão, mas, às vezes, como projeto de implantação. Eu lembrava aqui, durante as palestras, o nosso cuidado em relação à ergonomia, em relação ao desenvolvimento das atividades. No nosso tribunal, por exemplo, há uma ginástica laboral
feita durante o expediente. Vai ali um professor, através de uma empresa contratada, para fazer uma ginástica com, enfim, para tirar da rotina e a questão do cuidado, enfim, com a condição do desenvolvimento do trabalho. Eu não sei qual a eficácia disso. Tenho total dúvida se esta é, em primeiro lugar, a nossa necessidade. E, em segundo lugar, é se isto contribui efetivamente para o resultado da nossa atividade. Diante do quê? Da modernidade, da mudança do pensamento, das questões que vêm agregadas a algo que se precisa refletir, talvez com um pouco mais de profundidade, de conhecimento do nosso problema. Não no problema em seu sentido genérico, em abstrato, mas sim na pontuação em concreto daquilo que efetivamente desenvolvemos. Então, com isso, eu acho que, para nós gestores, há um enriquecimento ímpar, há um material de trabalho muito amplo. Cada um sai com a possibilidade de desenvolver segundo as condições de cada tribunal, enfim, vai avaliar. Mas há uma sequência, sem dúvida nenhuma, generosa, que podemos aqui prosseguir e que pretendemos prosseguir. Bom, eu gostaria também de agradecer assim, carinhosamente a todos os gestores pela participação, pelo convívio, agradecer à Inamate por nos acolher, por trazer isto como esse curso como um curso de formação continuada para dentro da escola, com toda a sua qualificação intelectual e acadêmica, o que também nos dá um espaço valoroso. Na pessoa do Lins, eu gostaria de agradecer a toda a equipe do som que está lá atrás nos acompanhando, enfim, a todo esse trabalho de apoio, sem o qual não seria possível um grau de eficiência como nós conseguimos manter nesses dias aqui. E com isso, um comentário final, professor René, que não dá para resistir. Assim como o Ramazzini, o senhor estará nos próximos 300 anos, nenhum de nós estará aqui, por certo, mas o senhor estará presente nesses debates, é definitivamente um arauto desta matéria, modificou a ciência no Brasil, e esse registro, a sua pessoa, é o que talvez a gente possa deixar, assim como expressão aqui do nosso reconhecimento pelo seu trabalho e pela sua pessoa.